Kardec. Vamos começar então do seu nome. Ah, tá. Meu nome é Kardec Gonzaga. O meu nome era para ser Ailton Allan Kardec Gonzaga, em 1957, foi o ano que eu nasci. Mas aí, na época, o padre não aceitou colocar o Allan, porque por causa do Allan Kardec, né? Aí só deixou Kardec Gonzaga. Mas a minha família, né, toda a minha família, só me chama de Ailton. Ailton, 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 Ailton. O Kardec veio depois, nessa trajetória artística minha, né, que surgiu o Kardec. Mas todo mundo me conhece por Ailton, Ailton. Então, você nasceu aqui na região do Banhado de São José dos Campos, que, para quem não conhece São José dos Campos, nós estamos no centro da cidade aqui, né, praticamente. Vamos dizer que é a natureza, assim, sei lá, não dá nem 200 metros do centro da cidade, né? É, a minha mãe falava assim, eu vou pôr água para ferver e vou lá em cima comprar uma misturinha, né? Ali no centro. É, então quando vinha aí a água estava fervendo, já chegava. Fogão de lenha, né? Fogão a lenha. Sempre, aqui todo mundo teve fogão a lenha. Ah, você ainda tem? Não, no momento não. Não. Mas aqui todo mundo teve. Teve. É fogão a lenha em casa de pau a pique. Certo. Né? Então, me conta um pouquinho como que era o lugar quando você era criança aqui. Olha, aqui sempre foi um paraíso. Eu sempre falo isso. E até hoje é um paraíso. Porque eu sou de uma família de 9 irmãos. Então, meus irmãos mais velhos, o Onosor, o Nicanor, o José Firino, o Agenor, aí veio o Valdir, o Guido, eu, o Benedito, a Adélia. Nossa, teve quase só homem, né, no começo? Isso, a maioria tudo homem, é, né? Então, todos viveram aqui por muitos e muitos anos, né? Já tem irmão falecido. E aqui sempre teve, assim, uma água boa, um clima bom. Meu pai, como eu já falei, ele era feirante. Ele tirava o produto aqui, da várzea, aqui do Banhado, né? Na época, o nosso vizinho aqui era o Sato, né, que veio com a colônia de japoneses, assim que terminou a Guerra Mundial, e o Sato plantava na várzea do Sinésio Martins, né, plantava batata, arroz, tomate. Então aqui sempre foi um paraíso, certo, o Banhado. Essas árvores já existiam, grandes assim? Nessa... Ah, já. Já tinha árvores? Já. Esse bambuzeiro que você vê do lado aqui, foi a minha mãe que plantou. Ela estava grávida do Valdir, um dos meus irmãos. Uhum. É. Por que será que ela plantou bambu? Para marcar a divisa. Para marcar a divisa. É, ali é divisa. Era costume, uhum, marcar a divisa com bambuzeiro. Porque daí você não precisava mexer mais. Não, né? Isso. Todo mundo já... Já se respeitava, isso, né? E até hoje tem ainda um poste de cimento da época ainda no meio do bambuzeiro. Ah, o poste de cimento que era demarcatório? Isso, assim? Demarcatório, isso, uhum, isso. Então, deixa eu querer entender, assim, porque eu não vivi essa época, eu sou exatamente da sua idade, mas eu morava em São Paulo até os 15 anos, né? Tá certo. Então eu não vi como é que era aqui direito. Me faz uma descrição mais ou menos aqui no território do seu pai, no terreno do seu pai e de sua mãe, né? Sim. Tinha o quê? Tinha uma casa, tinha chiqueiro de porco? Ah, sim, bem lembrado isso aí. A casa, não dá para mostrar aqui na câmera, mas ela é mais para cima, ali uma casa de pau a pique, onde eu nasci. Foi ali que você nasceu? Ali que eu nasci. Parteira deve ser? É o meu pai. Seu pai? O meu pai era remedieiro. Ah. O meu pai fazia remédio. Ele fazia remédio, ele fazia parto assim de cabrita, né? Aqui tinha muito cabritada, nós fomos criados no leite de cabra. Então tudo era assim, morria uma pessoa aqui, meu pai que ia recomendar, lavar a pessoa, vestir o defunto, né? O pai fazia esse tipo de serviço. Seu pai recomendava? Recomenda a alma, né? Com canto ou com... É, com cantoria e reza. Você não vai lembrar como que era. Ah, eu não lembro. Porque os remédios também, não é só pegar as ervas e colocar. Tinha depois uma oração que fazia. Sim. Né? Então ele era benzedor. Ele era benzedor, um negócio místico, totalmente assim. Uhum. Que hoje ninguém acredita nisso. Né? Mas aqui era uma casa de pau a pique, onde eu nasci, e essa casa durou mais ou menos 40 anos. O quê? 40 casa de anos? Pau a pique, exatamente. Mas você lembra a cobertura? Claro que eu lembro, era aquelas telhas...
aquele sentido assim. Redondada, isso, né? Isso. Uma é meio diferente da outra. Isso, assim, era aquela telha. Eu acho que nem existe mais aquela. É, a gente acha ainda nos interiores, ainda acha. Acha, isso, no interior. É, a gente ainda acha e tem gente que valoriza e fala, opa, quando você for demolir ali, me arruma as telhas. Isso, era daquelas telhas. E eu lembro que do lado do taquaral ali era a cozinha, né, onde minha mãe cozinha, uma sala e dois quartos grandes. E do lado de fora era um ranchão de sapê onde os cabritos dormiam. Dormia pertinho da casa, então? É, a mesma parede era dos cabritos. Ah, também. Do outro lado dos cabritos. Lado, isso. Mas além dos cabritos, criava porco, galinha? Ah, meu pai tinha um chiqueirão grande aqui. Tinha um chiqueirão fechado, cercado? Isso. Não era só meu pai, os vizinhos também. Era uma tradição criar porco. Uhum. Aqui em casa tinha mais ou menos umas 200 cabeças de galinha. 200. Tinha. Solta. Tudo solto aqui, para esse terreirão que você vê. Era assim. Inclusive, os homens da estrada de ferro, eles, às vezes, coincidiam de estar trabalhando, e era de manhãzinha, minha mãe chamava a galinhada, eles paravam de trabalhar e vinham na cerca para olhar a galinhada, achava bonito. Tinha peru, tinha ganso, tinha marreco. Da Angola. A de Angola. Tudo isso aí tinha aqui em casa. Que a bem. Gente foi criado nesse ambiente, uhum. Entendeu? Vamos voltar lá para casa. Era de chão batido? Ah, chão batido. E as camas, como que era? Você lembra? A primeira cama, meu pai fez cambutá. O cambutá é quatro madeira, quatro pedaços de pau, e forrava com bambu e punha uma esteira ali em cima. Esteira aí, de taboa, será que era? É essa esteira que compra no mercado hoje. Uhum. Eu me lembro disso, que eu dormia junto com o Guido, meu irmão. Uhum. Ele é testemunha disso. Então a gente dormia no cambutá. Cambutá. É. Eu nunca escutei esse nome, eu já escutei tarimba. Ah, é? Para essa mesma coisa. Ah, tá. E você descobria com o que, você lembra? Não, tinha um colchãozinho meu, normal, em cima da esteira. Não, mas assim, a coberta era o cobertor. Não, o cobertor nosso é desse da tecelagem Paraíba. É. É, esse cobertorzinho. Uhum. Para nós era uma riqueza enorme. Aquilo. Sapato vocês tinham? É, eu peguei sapato já quando eu tinha 9, 10 anos para ir para a escola. A minha mãe falava, não vai descalço para a escola, não. Uhum. Né? A gente já tinha o sapatinho. A gente comprava sapato ali na Rua do Mercado, no Saide, família... Sei, acho sei. Que é Saide que chama, né? Aqueles turcos ali, sim. Bado Curi, uhum. É, aquela pessoal ali. E meu pai tinha crédito lá. Sim. Ele comprava para pagar no outro mês. Uhum. Era assim. Você lembra qual foi o seu primeiro calçado, não? Ah, não lembro. Meu primeiro calçado, não lembro. Mas foi de pano ou de couro? Não dá pra lembrar. Ah, não vou dizer pra você, não. Não, é que geralmente lembro. O pessoal da roça... É. O primeiro foi aquele, daquela isso, marca, que doeu meu pé. Doeu, é. Eu lembro do primeiro chinelo, meu, que veio lá da Alpargatas. Da isso, o meu padrinho me deu de presente. Uhum. É, porque eu usava um chinelo que era do próprio sapato. O sapato ficava velho, cortava, aí formava aquele chinelão. Sei, botava, né? Um negócio pra segurar. Isso, né? Eu usava aquilo, meu padrinho não falou nada. Ele veio dar o Alpargatas e me deu uma Havaiana, sabe que chamava? Não sei. É, acho que era sandália Havaiana. É, já, da Alpargatas. Da Alpargatas, antiga fábrica Alpargatas. Eu lembro que era da Alpargatas. Isso. Ô Kardec, então, você lembra se tinha banheiro na sua casa? Não, não tinha. Não tinha também? Não, não tinha. Aqui, a vizinhança toda, a gente... Porque é um sítio grande, né? Então era no mato. Era no mato? Era no mato. Mas tinha um lugar certo ou cada um escolhia um lugar? Ah, escolhia o lugar. Cada um ia para um canto? É, era assim. Legal. O Kardec, você teve a curiosidade de perguntar para o seu pai e para sua mãe de onde que eles vieram, como que eles chegaram em São José? Ah, tá. O meu pai era inspetor de quarteirão em Santa Branca. Ele tinha uma carta da delegacia de polícia do município do... Acho que é bairro do Felisberto, aí eu não tenho certeza. Uhum. Tá? Eu ainda, se eu conseguir achar esse documento, eu te mostro. Era inspetor de quarteirão. Para você ter uma ideia, a carteira dele é número 1, a carteira. Okay, identidade. Identidade? É, número 1. É número 1. Do município de Viacê, será? Não sei, é número 1. Caramba, número 1. É, eu mostro, eu tenho ela. Você tem? Eu tenho. Ah, eu quero que você tire uma foto. Eu então. Tiro e te dou. E então ele era inspetor de quarteirão lá, porque o pai gostava das coisas tudo certinho. Ele marcava com você 8 horas. Se chegasse 8 e 5, já não estava bom. Ele marcou às 8 horas.
Então era-se de uma honestidade exemplar, uhum, quanto à dívida. Aí o delegado nomeava a pessoa, né, para tomar conta do bairro. Mas então explica essa coisa de inspetor de quarteirão, porque muita gente não vai nem saber o que é isso. Você... Isso, inspetor de quarteirão, não comparando, era como um xerife no tempo do Esther, entendeu? Uhum. Era como se fosse um xerife, assim, ele tomava conta daquela área. É, bairro do Filisberto, bairro do Damião, vinha até uma região ali de Paribuna, era na responsabilidade dele. Então tinha uma briga, tinha um desconforto em tal lugar, era ele que ia lá para... acalmar tudo. Então ele era uma autoridade. Né? Isso, ele tinha uma carta do delegado da cidade maior, certo, que no caso era Paraibuna. Uhum. E será que ele andava armado por conta disso? Andava. Eu me lembro do meu pai, até aqui ele andava armado. É? Era comum essa época. Mas ele andava armado porque ele era inspetor ou porque era normal andar armado? Deixa eu te explicar, Chico. O andar armado era aquela... Como é que eu explico? Ele andava assim, eu vou explicar o meu pai. Ele era um negro alto, sempre de chapéu de pano, de terno e descalço. Que figura, né? Era assim. O meu tio Benedito, tio Dito, que chamava, também a mesma coisa. Parecidíssimo com ele. O terno era branco? Era daquele... terno daquele de... Assim, era de... Acho que é casimira ou não? É listado? É listado, sim. Isso, listado, sim. Gravata vermelha, listado esse também. Você tava de gravata? Não. É. Não para trabalhar, né? Não, quando sair para cidade, saía pra gravata. Mas ia descalço. Mas descalço. Até um dia eu tomei uma surra, porque o meu tio ia chegando aqui, nessa chácara aqui, e era de manhãzinha, e eu levantei assim para ir para a escola, e o meu tio chegando de terno, de gravata e descalço. Por que ele estava de gravata? Porque ele ia em Paraibuna cuidar de umas terras que ele tinha lá. Tinha que ir bem arrumado. Tinha que ir bem arrumado, mas descalço. E eu comecei a rir. Aí o meu pai, nossa, aquilo foi uma ofensa. É. E eu tomei uma surra nesse dia. Mas o meu pai era assim. Então, era comum a gente olhar na cinta da pessoa, ele estava com uma faca, aqui uma garrucha 380, e era assim. Ô Kardec, então, nós estávamos falando da casa, né? Sim. Tinha fogão de lenha. Ah, sempre, sempre. O que, a mãe fazia nesse fogão? Ah, eu me lembro do Natal, quando chegava dia 23 de dezembro. Então no dia 21, 22, já tinha os frangos, já que não podia mexer com aquilo, porque era para o Natal. Ah, então como que era? Ela tinha um panelão de ferro, preto, eu lembro até hoje. E não sei como que ela matava o frango, só que não abria o frango. Ele abria o frango por trás, assim, enchia de farofa, tempero, e deixava 2, 3 dias no tempero, isso aí. 2, 3 dias? É, no tempero. Não tinha geladeira aqui? Não, não tinha, ficava no tempero. Quando era dia de Natal, 24 para 25, aí ela fritava naquele panelão de ferro. Aí eu pergunto para você, ficava todo ensopado de gordura? Nada, aquilo tudo chutinho, amarelinho. Mas peraí, mas fritava o frango inteiro? Inteiro. Mas na banha de porco? É, não ficava aquela... Cheio de gordura o panelão. E o frango ficava lá dentro, fritava. Caramba. Fritava 3, 4 frangos. Que diferente, né? Totalmente diferente. E sem gordura. E ficava esses dias todos com recheio com dentro? Com recheio dentro, com tempero. Jesus. O recheio devia ser farinha? Farofa. Farofa. Com a própria... Miúdo. Isso, do frango. Ah. Isso, isso. Era assim que ela fazia. Você nunca tentou fazer isso de novo? Ah, eu nunca tentei. Já deu vontade de ver alguém fazendo isso. Mas né? Tem gente hoje em dia que faz, hein? Ai, me mostra, me fala quem é que faz. Tem uns pessoas antigos aí que fazem. Tem essa receita ainda. É, eu queria filmar isso aí. Tem. Já pensou num tachão de... Exato, é. Isso. E não fica molhado de gordura. Então, falando na banha de porco, vocês sempre faziam carne de lata também? Ah, sim, ficava guardadinho aí, cabrito, isso aí era comum. Ah, tinha carne de cabrito dentro, sim, da gordura também? É, meu pai matava, quando não estava lá na gordura, estava em cima do fumeiro. Do fumeiro. Uhum. Isso era comum aqui em casa. E quando eu perguntei da comida, eu imaginei assim, o que, vocês comiam de café da manhã? Ah, o café da manhã? Ah, tá, boa pergunta. Era uma tradição na época, pelo menos aqui na minha casa, a farinha de milho. Então, meu pai comprava no mercado, lá na banca do seu Gusto ainda.
Hoje acho que é bisneto do seu Gusto, que está lá na, com a banca. A gente comprava farinha, né? E quando chegava uma visita, era café com farinha. E o açúcar era, era escuro? É, era aquele... É, tem um nome. Açucrão? É. Mascavo? Ele é mascavo, isso. É. Um grossão. É. Aquilo lá que a minha mãe usava. Porque o fino fazia mal. Eles falavam que fazia mal. Ah, já sabiam. Já sabiam. Aí eu perdi a pergunta. Não, do café da manhã, o que, que vocês tomavam? Ah, é. A gente tomava café com farinha e o virado de banana. A banana, se não muito madura, aí a gente fazia o viradinho de banana com farinha de milho. Uhum. E aí comia aquilo ali para ir para a escola. Você falou do virado de banana, eu pensei assim, tem alguns que botam queijo, né, no virado de banana. Vocês tiravam leite aqui? Leite de cabra. Ah, de cabra mesmo. Mas fazia queijo? Não, nunca tentamos fazer queijo. E o que fazia com tanto leite? Ah, dava... Hoje eu vejo muito falar em comunidade, mas comunidade mesmo era na minha época. Porque não precisava ninguém pedir. Nós tirávamos aqui 2, 3 baldes de leite, distribuía para a vizinhança, para as crianças. Matava um porco aqui, meu pai já falava, leva para fulano um pedaço, leva para cicrano outro, cabrito, e vice-versa. O porco gritava lá longe, ah, podia esperar, daqui a pouco chegando um quarto de porco aqui. Era comum isso daqui. Que bonito, né? Por isso que hoje, eu falo de coração, eu estranho muito hoje, sei lá, eu não sei a palavra certa, mas eu estranho as atitudes de hoje. Eu ando no ônibus, os jovens, tudo sentado, com o foninho aqui no vidro, e pessoa mais velha, em pé. Meu Deus do céu, até quando é isso? Sabe, hoje eu estranho tanto, eu fico olhando as pessoas assim, eu sou muito observador, sabe? Não sei se é porque eu lido com música, o que que é, mas eu observo essas coisas assim, sabe? E a gente fica triste, rapaz, porque não era assim, entendeu? Eu, para sair de casa, eu falava, benção pai, benção mãe. Quando chegava, a mesma coisa. Era assim. Kardec, vocês brincavam do quê? Ah, a gente brincava de estrear essa linha nova. A gente brincava de soldadinho salvar. Ah, mas peraí, explica como é que é essas brincadeiras. Porque... É, estrear essa linha nova, por exemplo, o meu amiguinho vem aqui, aí ele fica assim, ele fica como se tivesse, como se ele fosse um cavalinho. Aham. Tá? E eu venho correndo e bato a mão nas costas dele e falo, estreia essa linha nova e pulo pra lá. Uhum. É assim. Ah, eu chamava de pula-sela. Ah, pula-sela. Pula-carniça. Estreia essa linha nova. Isso. Mas e a brincadeira era o quê? Era altura? Como que era? Quem ganhava? Alguém isso, ganhava? Conforme. Aí eu ia subindo na altura. Ah, ia subindo na altura. Eu era mais criança, batia o peito no bumbum do outro, perdeu. Não dava, perdeu. Isso. Os menorzinhos perdiam. Isso, a intenção era essa. Por isso que as mães falavam, não, vocês são muito crianças, tem que brincar com... Com das idades suas, das idades de vocês. Tá certo. E outra que você falou, o que, que era mesmo? É soldadinho. Soldadinho salvar. Soldadinho salvar tinha o pique. É. Aí ficava um grupo de menino para lá, outro grupo para cá, e eu ficava no pique. Aí tinha que eu correr atrás de alguém e eu não podia relar e ele vinha enquanto estivesse no pique. Tá. Entendeu, né? Tá, você tinha que tirar a mão nele primeiro e antes de você. Se eu tirar a mão do pique, aí você relar, eu perdi. Uhum. Então eu tinha que vir correndo e pôr a mão no pique. É uma brincadeira, bobinha de roça. Você conhece essa? Não lembro. Com esse nome, não. Não. É, né? Soldadinho Salvar. Soldadinho Salvar, que legal. Vocês não escorregavam com a folha da palmeira? Nossa, ali? A gente escorregava aqui, nesse barrancão mesmo. Nesse barrancão, né? Isso, então a gente escorregava com o talo de banana. O quê? Com o talo da banana? É, porque o talo da banana é liso igual sabão. É verdade. Você põe lá no morro, nossa senhora, ele embala. E como que se equilibrava? Não equilibrava. Ia rolando. Isso, vinha, enrolava um pra lá, outro pra cá. Ah. Minha mãe ficava muito brava, porque a noda, que chama, né? Noda, tem um nome certo, né? A gente fala noda. A gente fala noda. A noda não sai mais da roupa. Não. Nossa virgem. É. E às vezes a gente esquecia, vinha com o uniforme da escola. Nossa. E a criançada brincando, ah, eu vou descer também. Nossa, é o dia que apanhava. É o dia que apanhava. Apanhava do quê, Kardec? Com a mão mesmo? Não, tinha um lado místico nisso. A gente apanhava com o gás de arruda. Mas arruda é fraquinho, não é não? É, mas punha aquelas 3 varas compridas. Ah, assim? Junto a uma da outra. Isso, né? E é isso.
Sempre esse lado místico. Por que era de Arruda? Assim? Ah, vai saber. Meu você pai não sabe. Era, meu pai era muito assim. Ah, seu pai era o benzedor. Isso. Né? Então, porque era mau espírito. Né? Ah, entendi. Ah, então isso. Já batia, já mandava embora a coisa isso, ruim. Né? Isso, é, isso. Era essa a ideia. Uhum. Entendeu? Aqui vinha gente aqui na minha casa, igual o INPS hoje. Ah, é? É. Mas fazia fila, então? Ficava fila. Sem exagerar. Uhum. Aí meu pai atendia um, aí entrava outro. Tinha um quarto que chamava Quarto do Santo. Quarto do Santo. Ali ninguém podia entrar. Mas imagine nós, moleques. Né? Aí que vocês iam querer, né? Então tinha um garrafão, eu lembro desse garrafão, não sei de onde, acho que veio de Santa Branca. O garrafão, não sei se dá para ver, é dessa grossura. Que isso, rapaz? Não. Não, não estou exagerando, não. Um garrafão dessa? O garrafão era dessa grossura. Cadê aqui? Porque era pequeno, você achava? Não, era dessa grossura, sim. É, sabe o Pirex? Sei, sei. Era daquela grossura. Material. Isso, daquele material, o gargalo grosso, assim. Sei. E ele ficava por meio com um líquido amarelo, com umas ervas dentro. Uhum. Entendeu? Ninguém mexia nesse garrafão. Ali seu pai tirava as garrafadas para dar para o povo, eu não será? Sei. Ali tinha um produto ali. Aí, mas eu vou chegar nesse ponto. Tinha um produto ali. E ele fazia as rezas dele perto desse garrafão. Era um garrafão branco. Entendeu? E quando chegava a pessoa, eu queria falar, o curador está aí. Curador é o seu Luiz. Luiz curador. Aí, ah, sim, pode chegar. Ele falava, aguarda um pouquinho, que está atendendo uma senhora, já vai atender um senhor, né? Era assim. Aí a pessoa entrava, tinha uma mesa grande, uma toalha branca. Sabe essas marquinhas que tem na igreja católica? Grandona assim? É uma velona grande? Sei. Fica acesa ali. Aquele chaminha pequenininho. Era assim, não podia pagar aquilo. Não podia pagar. Não podia. Aí ele atendia as pessoas, fazia as rezas, indicava o remédio que era, mas que remédio? De erva. E muitas vezes eu ia buscar as ervas. Uhum. E não é só buscar o mato e trazer, tinha a quantidade certa. Por exemplo, eu me lembro assim, traz para mim 7 folhas de cambará, traz 3 folhas de eucalipto, traz 9 palmas de arruda. Se passasse a conta, eu falei, não, isso aqui pode jogar fora. Tinha a conta certa. Aí ele fazia os remédios. Eu fazia na hora ali para a pessoa? Ele preparava ali no fazia na hora, tinha remédio que preparava hoje para esperar 7 dias para vir buscar. Uhum. Não podia vir com 6 dias. Era dentro de garrafa? Sempre dentro de garrafa, sempre em garrafa. Sempre garrafa. É, ele tinha muita garrafa aqui, assunto puxa assunto. É. Porque as pessoas, ele não cobrava. Qual era o pagamento disso? A pessoa trazia 1 litro de mel. O que que ele não tinha aqui? Leite de búfalo. Havia muito leite de búfalo aqui. Aonde que tinha o búfalo? Na fazenda do Poço, que hoje é Urbana Nova. Uhum. Né? Então vinha de lá. Então tinha muito aquelas garrafas, aqueles litros brancos, já com a rolha, bonitinho. Então ele punha os remédios ali e dava para a pessoa. Era assim que funcionava. Um dia, a gente é moleque, eu sempre gostei de pescar. E aqui tinha um tanque, né? Muita água. Só que você fica ali pescando, com o sol quente, mês de agosto, o sol bate na água e dá aquela réstia d'água. Eu conheço por réstia d'água. Uhum. E o pai falava, não tome réstia d'água. Mas moleque, imagina. Ah, ficava pegando lambari ali. Rapaz, deu uma dor aqui em mim, meu amigo. Mas uma dor, rapaz. E não tinha remédio que sarava aquilo. Aí o meu pai, ele era muito sério, falou assim, você crê nas orações? Falei, creio, pai. Eu ia dizer o contrário, morrendo de dor na cama. Uma semana sem ir na aula. Uma semana. Ah, fiquei você de cama, de cama, suando. Mas você falou que era réstia d'água, não? Aí ele já falou, é réstia d'água. Né? Mas não sai da beira da água. É. Aí qual foi o remédio que o meu pai fez? Ninguém acredita, eu estou contando para vocês. Uma garrafa dessa tinha que ser uma garrafa branca. Transparente. Transparente. Né? Encheu ela com água. Água não lá do pote, água da bica. Da bica. E depois eu te mostro a bica. Encheu com água da bica. Lá dentro ele colocou 3 pedrinhas também que a bica, conforme a bica da água cai, fica aqueles predegulhos. Fica. Ele tirou 3 pedrinhas, tem que ser 3. Colocou dentro da garrafa, tampou com rolha e eu estava na cama, gemendo de dor. Aí ele colocou a garrafa, virou a garrafa com
o bico dela na minha cabeça e falou para mim assim, para eu repetir para ele, eu tiro ar. E eu respondi, eu tiro ar. 3 vezes. Aí falou, você crê que o ar vai sair? Eu creio que o ar vai sair. Aí ele rezou um Pai Nosso na minha cabeça. Não sei se é coincidência, porque dentro da garrafa fez assim, ó, tum, tum. Cada tum que dava, foi aliviando o meu rosto. Aliviou tudo. Quem que acredita eu contando isso? Ninguém acredita. Entendeu? Isso aí é um tratamento conhecido. Eu já escutei várias pessoas falar isso aí. Aí tirar o ar. Na roça. Botou um pano na sua cabeça? Pra isso, fazer um pano branco. E a rolha, como que era? A rolha. A rolha comum. Rolha dessa. Não era sabugo, não, né? Não, rolha comum. Eu lembro que era rolha comum. Tá. Nossa, Kardec, quanta história linda, né? Nossa senhora. É, isso. Me fala um pouquinho mais desse quarto de santo. Tinha imagem? Tinha. Tinha imagem? Tinha. Dentro do quarto santo tinha o santo de devoção dele, que é São Benedito. São Benedito. É, meu pai. Nós plantava aqui, a gente plantava e o pai tirava um... Como é que chama, meu Deus? Um valor ali e era dado na igreja. Não era assim, não. Essa aqui da São Benedito mesmo. São Benedito. Mesmo. Não é só colhendo, não. Tinha primeiro e levava lá para o santo. Depois que nós ia. Ah, o valor da venda, não o produto. É, o valor da venda. Da venda. Isso. Tá. Como se fosse o dízimo hoje, né? O dízimo, né? Tá. Isso, a igreja católica faz isso. Uh-huh. Então ele levava por conta dele lá. Ninguém pedia nada. Era assim. Era sagrado isso aí. Podia estar necessitando aqui, esse dinheiro não mexe. É do santo. Era muito sério a coisa, uhum. Entendeu? E aí, tinha outros santos lá nesse... Tinha São Jorge, guerreiro, ficava... era uma mesa branca, por forma disso, tinha São Jorge, um oratório com Nossa Senhora Aparecida, uhum. Né? Ah, sim, tinha uma estrela do mar, que a gente queria pegar a estrela para brincar na água, nossa, não podia, jeito nenhum. A minha tia também era espírita, uhum. A minha tia Aparecida, e ela... Foi em Caraguai e trouxe uma estrela grande. Ficava na parede, ninguém podia mexer ali. Nossa, veja. Tinha um segredo ali. Entendeu? E o seu pai, ele se dizia de alguma religião ou não? O pai? É. Não, ele ia na missa. Ele ia na missa. Na missa de São Benedito. Você falou que a sua tia era espírita? A minha tia é espírita, minha tia. Mas espírita do qual? Kardec ou do lado mais? A linha branca. Linha branca. A linha branca. Tá. Na casa dela tinha uma mesa branca também. Uh-huh. Isso. E o meu pai quebrava macumba. O que é isso, quebrar macumba? Explica pra mim. Eu vou explicar pra você, tentar explicar. Quebrar macumba, a pessoa... É só quem entende pra entender isso. Nem eu entendo, né? Mas a gente cresceu ouvindo isso e vendo. E vendo acontecer. As pessoas vêm aqui, tá? Veio uma mulher aqui uma vez, uma senhora, ela tava grávida, só que amarraram o parto dela. Amarraram o parto. Amarrar parto... O cara maldoso lá, outra mulher maldosa, uhum. Que tem inveja daquela moça. Sabe o que tinha muito, Chico? A moça ia se casar com fulano, mas tinha uma outra que queria casar com aquele fulano. Aí ficava essa guerra. Uhum. Aí ela ia num macumbeiro, uhum. Tá? Imagina, nós estamos em 2000 e não sei o que, eu falando em macumba, né? Mas era assim, uhum. Ela ia num macumbeiro e mandava amarrar o parto daquela coitadinha lá. E amarrava, Chico. A criança não nascia, a pessoa com dores, e dores, e dores, já deu tempo e não vinha. Aí vinha procurar meu pai. Aí o pai entrava nesse quarto do santo, que eu já falei, e ali ele desamarrava a macumba. Mas vocês não viam o que ele fazia? Ah, não podia entrar. Ali era secreto. Isso. A pessoa interessada estava lá junto com ele. Isso, ele, aquela pessoa, um familiar da pessoa, e ali ele... Fazia uma reza para quebrar a macumba. Quebrar a macumba. E quando, o Chico, vinha gente aqui, pro pai fazer macumba, ele tocava a pessoa daqui. Sei. Como é que é? O pessoal confundia as coisas. Queria que seu pai fizesse um mal. Isso, um mal para alguém. Aham. Uhum. E eu vi isso aí várias vezes. Mas como é que ele falava? Ele gritava com a pessoa? Não, ele era até um ponto educado. Uhum. Mas se a pessoa insistisse... Não, aí ele tocava, igual toca um cachorro. Imagina, um negrão alto, muito sério, e ele era assim. Um dia, Chico, veio uma moça aqui, ela estava já barriguda, e ela queria que o pai fizesse uma garrafada para expelir o filho. Uhum.
A minha mãe ficou com dó da moça. Nossa, o pai falou tanto pra ela. Nossa. O pai deu sermão, né? Nossa, virgem. O pai deu um sermão pra ela. Xingou ela igual xingou. Ai. É. E a mãe? Você, nós estamos falando tanto do seu pai, isso, né? Como é que era a mãe? A mãe, a figura da sua mãe? É, a mãe intermediava a coisa assim, né? Quando o caldo engrossava pro nosso lado, ela entrava no meio, né? Era assim. Mas ela era severa também. As coisas tinham que ser tudo certinho com ela, né? A mãe também fazia os remédios dela, tinha as coisas dela. Um dos remédios da minha mãe, até eu falei pro Toninho Macedo, não sei se vocês conhecem. Sim. Então, é... Sabe, Chico, quando a pessoa idosa, ou mesmo moço, é, sabe quando você fica doente, que vomitou muito, muito, e a pessoa não tem apetite, tá fraco na cama, puro osso. Aí tem uma sopinha que a minha mãe fazia. E ela fazia para nós aqui, quando a gente tava doente, assim, é, com farinha de milho. Pegava aquela farinha de milho, fazia um caldinho ali, com alho, bem temperadinho, aquele caldinho, e vai dando pro doente. Nossa, quando chega de tarde, você já está reanimado, já está se levantando. Uma coisinha tão simples, bobinha. Uhum. Sabe? Ela fazia isso. Mas não tinha gordura nem não, carne? Não, não. Não, era com alho ali. E... alho, sal e farinha de milho. Isso, e farinha de milho, assim. E a mão dela, né? E a mão dela. É. Entendeu? Ela, sempre quando ela ia dar essa sopinha, tinha umas palavras que ela falava. Entendeu? Falava no pé da orelha da pessoa. Ah. Então, sempre, nós vivemos nesse mundo místico, assim, sabe? Esse mundo, não sei como é que chama isso. Uhum. Um dia aqui pareceu um negócio meio misterioso, a gente conversa. Tinha o guardião da linha, da Estrada de Ferro, o seu Chico. Quem conhece lembra do seu Chico, chamava de Chicão. Então era comum ele estar de revólver, né, cinta? Porque ele era o guardião da Estrada de Ferro. Então ele vinha de Parada de Lima e ele falava que ia ter o Eugênio de Mello. Ninguém acreditava. Ele, no mínimo, ele parava aqui, na estação aqui, porque até hoje tem a casa da turma aí, né? Ah, é? Ué, a estação do trem. Ah, ali embaixo. É, aí tem aquelas casas de turma. Ah, tem. Já sei onde é. Então, Sebastião Galberto. Isso, ali. Então, a gente falava, ah, ele não vai Eugênio de Mello nada, ele dorme aí. Aí no outro dia, eu creio que ele vai para Eugênio de Mello, né? Mas aí, uma noite, era dia 23 de dezembro, eu lembro claramente, estava todo mundo aqui. Aqui onde nós estamos era um ranchão, que o meu pai fez até um ranchão novo, maior. Aqui lugar, é, aqui um ranchão de sapê alto. E aqui tinha cabrito, galinha, marreco, ficava tudo dormindo aqui. E quando vinha enchente no baiado, meu pai agasalhava as pessoas também aqui, que era muito grande o ranchão. Ah, porque quem morava mais para baixo. Isso, a enchente chegava nas casas. Aí eu, então, agasalhava aqui. Mas vamos lá no seu Chico. Aí um dia era 23 de... Isso aí é o Cuitelinho que passou. É. Era 23 de dezembro, à noite. O meu pai estava consertando uma sanfona. Nós sempre fomos envolvidos com sanfona. A sanfona era do Zé Firino, o irmão mais velho. Porque a Chiquinha ia casar, uma vizinha nossa aqui, da outra, chaco. E o Zé Firino ia tocar no baile lá do casamento, no sábado. E a sanfona dele estava com problema. Aí o meu pai mesmo, do jeito dele, que falou, não, eu vou arrumar essa sanfona. Abriu a sanfona, estava lá arrumando as paletas da sanfona. Já eram as 9 horas da noite, isso aí. A luz de? De Lampião. Lampião. Aqui era querosene, não tinha luz, aqui não tinha nada. Aí, o Chico, você não acredita, rapaz. O seu Chico, seu Gerardo, né, o Chicão, o guardião da linha, as cachorradas começaram a uivar e a coar. E nós ficamos, o que é isso? De repente o guardião da linha chegando na porta do meu pai, apavorado, mas com o revólver na mão. O pai falou, o que é isso, homem? Ele falou, não, tem uma coisa me seguindo. Eu juro para você, Chico, toda a minha família estava aí, viu? A minha tia, essa Aparecida, também estava aí, que ela ia posar, porque ela ia ficar para a festa do Natal. Uhum. Em cima aqui de nós, Chico, tinha uma espécie de um sol, uma luz, Chico, mas gigantesca, parecia um sol. Imagina, 9:30 da noite. Mas iluminava as coisas? Clareou tudo, o terreirão nosso, a cachorrada acuando, por isso que o seu Chico já veio de lá. Aí ele falou, essa luz está me seguindo desde Parada de Lima. Eu estou vindo essa luz em cima de mim. Mas como que ele vinha? Ele vinha não, de a pé?
De a pé, se porque... Chico vinha de a pé, ele tinha que olhar... E os trilhos, tá? Isso, certinho. Isso, ele vinha com uma lanterna e vinha iluminando e tal. Aí a luz estava perseguindo ele, e ele com o revólver na mão. Aí o meu pai mandou ele entrar, eu me lembro que o meu pai começou a rezar. O meu pai tudo tinha que se rezar. E falava umas rezas, o meu pai rezava a Salve Rainha ao contrário. Para que servia isso? Eu já escutei. É, para desfazer alguma coisa? É, para desfazer alguma coisa. Imagina, eu não sei nem rezar a Salve Rainha, ele rezava ao contrário. O credo, ele rezava ao contrário. Bahia. Sério. E seu pai era analfabeto, certo? Não sabia nem ler direito, nem escrever, o pai sabia direito. Aí, o Chico... O pai começou a rezar, nossa, nós ficamos morrendo de medo. E casa de pau pique, sempre tem aqueles buraquinhos. Do buraquinho a gente olhava, era um sol, Chico. Estava em cima de nós aqui. Eu conto, ninguém acredita, Chico. Que seria isso? Aí o pai falou, ou é mãe de ouro, ou é aquele negócio que... Cavalo sem cabeça. Já sei. Mula sem cabeça? Não, tem um outro nome, eu esqueci. Boitatá? Boitatá. Nossa, veja, rapaz, nós ficamos doidíssimos em sair para fora. Aí aquilo lá, Chico, foi indo para lá, pro lado do Paraíba. Sim. No nosso modo de ver, ele desceu lá na serra. Ou desceu no meio do vargel do banhado aí. Aquele sol, 9:30 da noite. Tem testemunha que viu, porque a minha casa estava cheia de gente. E aí ninguém explicou o que era? Os pessoal do CTA nos falaram? Nada? Nada. Quem viu isso daí, o professor como é que chama ele, meu Deus? O nosso poeta querido aí, esqueci o nome dele agora. Poeta? É o poeta querido, o nosso querido poeta aí, que professor... Mas era do Ita, não? Ele era do Ita, até hoje ele é professor, mesmo, me perdoe, esqueci o nome dele. O Moraes, professor Moraes. Uma hora você encontra com o Moraes, pergunta dessa luz. Uh-huh. É. Ele viu também? Ele também, ele é moleque da cidade, ele viu. Uh-huh. O Kardec, você citou o Paraíba agora, né? O Rio Paraíba. As pessoas que não moram aqui em São José, elas não têm muita ideia do tamanho. Eu vou tentar achar uma imagem agora que dê a noção de onde que nós estamos e que, o que é a cidade e o que é a Várzea e o Paraíba, né? Isso. O Paraíba não está longe, deve estar o quê? Uns 200 metros daqui? Não, está mais. Está mais? Está uns 500, 600 metros. Ah, tudo isso. É, porque eu vou ter que pegar a Várzea, aí chega no Paraíba. Aí vai chegar. Isso. Nesse pedaço a gente está longe dele, tá, né? Tá, tá. Mas então, vocês iam brincar no Paraíba? Ia pescar? Ah, mas claro que nós vivemos. Nadar. Nós vivemos. E a mãe e pai deixavam vocês lá? Não, a gente ia escondido. Ah, tá bom. Escondido. Aí um vizinho meu morreu, o filho do Tonhão Camilo, uhum. O Tonhão Preto, né? Quem conhece lembra muito bem. Coitadinho, ele pegou a bicicleta e foi... E não voltou até hoje. Foi sozinho. Não, foi com os amiguinhos. Foi com os amigos. É, mas ele pulou e ficou. E ficou lá. Não voltou. Aquelas correntes que tem que isso. Ninguém explica. É, né? Na época, o Rio Paraíba, a turma tirava areia. Tinha aqueles buracos assim. E ele pulou num desses buracos e não voltou mais. Tinha porto de areia aí? Pra baixo aí tinha o tal de Zico Lima. Não era bem um porto. Tirava areia pra... Vendia para o depósito, assim, sei. Clandestinamente. Ah, já era clandestino? Não, o modo de ver, né? Não, não tinha um... Ah, mas é que naquela época não tinha nem existia esse negócio, né? Uma licença, nem falava nisso. Mas aqui em casa já existia. Deixa eu contar um fato para você. Conta. Veio o pessoal da faculdade, veio aqui para fazer festa. É da fundação? Já vale para lembrar? Não. Que faculdade era essa? Não, aluno assim, de escola para fazer festa na escola. Ah. Para nós já era doutorado, né? Ah, fazer tudo aqui. Era importante. Era importante. É. Chegava uma pessoa ali, nossa, aquele homem é de São Paulo. A gente corria de medo. Ah. A gente era tudo bobo. Uh-huh. Aí veio uns homens aqui, rapaz, moço, assim, né? Mas tudo bem vestido, para nós já era de São Paulo. E queria bambu para fazer festa junina. Ah, tá, para enfeitar, né? Fazer barraquinho. Aí o pai falou, ah, pode cortar. Vocês sabem cortar a corda? Ah, a gente sabe sobre isso. Então pode cortar. Sabe. Rapaz do céu. Mas deu um bafafá. Quando os homens começam a cortar, eles cortavam o bambu meio metro para cima do chão. Nossa, meu pai foi lá e ficou uma arara de bravo. O que é isso? Mas tinha facão, alguma coisa? Não, meu pai que teve que arrumar tudo. Teve que arrumar. O que é isso? Não é assim que corta. Tem que cortar rentinho com o chão, para poder sair novo bambu. Né? Então, nessa época, o meu pai já zelava. Uhum. O pai já zelava por isso.
Por exemplo, um dia aqui sempre, a gente cortava árvore para fazer esteio de casa, tinha que fazer, um dia tem que cortar. Acabava de cortar aquela árvore, ele exigia de nós, vai arrumar outra muda para pôr aí do lado. Ah, que legal. E às vezes a gente esquecia, moleque, né? É. Nossa, podia, ia tomar uma surra. Você lembra que árvore, que pau que usava para esteio, não? Ah, sim, o pai, ele lavrava o eucalipto. Ah, já era eucalipto. Ah, aqui tinha eucalipto. Já tinha eucalipto. É, não sei se daí dá para você ver, mas tem eucalipto aí com 30 não, anos. Daqui não dá. Não, não, não dá, é. Ali tem um, ali isso, tem um, mas ele acho que tá novo ainda. É, isso. Ah, não, esse é novo. Esse é novo, é. É, mas novo com 30 anos. Mas aí tinha eucalipto aqui, o pai lavrava o eucalipto no machado, não tinha nada. Mas então ele tinha umas cunhas também. Isso, enfiava a cunha. Enfiava a cunha. Isso. Virava o machado ao contrário. Aí o Nho Brasílio, olha o que eu falei, Nho Brasílio. Não chamava de senhor, era Nho. O Nho Brasílio, o Nho Zé Miranda, que era o nosso vizinho aqui, vinha, e isso que você falou, punha as cunhas, ajudava, lavrou tudo. Eu vou arrumar uma foto para vocês de uma casa que tinha aqui, é estilo Tracanice, já ouviu falar? Tracanice? É, o pai que chamava assim. Ele falava esse nome. É, mas sabe o que que é isso? É casa estilo mineiro, de quatro abas. Sei. Ah, ele falava Tracanice. Chamava Tracanice. É, de quatro abas. E de pau a pique. O pessoal vinha aqui e falava, nossa, o senhor fez uma casa de tijolo? Não, era pau a pique, mas Tracanice. Quatro. E ele rebocava? Por isso que eu falei que a gente tirava areia lá do morro e fazia, rebocava tudo. Ela era clarinha, não? Você falou que é meio vermelha, né? A areia é vermelha. Depois ele passava cal, ficava igual essa parede aqui. Ah, passava cal. Isso. Vocês ajudavam isso? Nossa, todo mundo. É. Aliás, é uma coisa que eu não perguntei ainda. Vocês, naturalmente, sua família é grande, gente de roça, sempre os filhos ajudam, né? Ajuda. Você lembra o que foi a primeira coisa que você fez? Que eu fiz? É, de trabalho. Assim. Ah, plantar milho com meu pai. Plantar milho. Era comum. Ele abria a cova, você jogava. Isso, a gente põe. Ou então eu ficava com um pano e um ataquara para espantar o anu. Porque não vim depois. Ele já sabia que a gente tinha. Isso, o passarinho vinha para comer. Uhum. Isso, então dava muito trabalho. E assim, cada um tinha uma função dos filhos, não? Ou era... Sim, o mais velho fazia o serviço mais pesado. Ah, tá. Por exemplo, as valetas aí, o meu irmão Valdir, o Guido, ia com meu pai limpando. As valetas eram porque para drenar água. Isso, a água escorrer para o paraíso. Para escorrer para o paraíso. Isso. Uhum. Primeiro a valeta escorre lá no Valetão Mestre. Sim. E o Valetão Mestre no Paraíba. Isso. De certo, essas valetas foram tudo feitas por gente, né? O meu pai. Ele mesmo. Que ele chegou aqui em 1942. Em 42. Ah, então é isso que eu tinha te perguntado. Seu pai e sua mãe vieram de Santa Branca? De Santa Branca. Os dois vieram de lá? É, não? O meu pai era inspetor de quarteirão, conheceu minha mãe lá. Conheceu a lá. Minha mãe era de Paribuna. Ah, da Fazenda, tá. São Pedro. Uhum. Isso. Até quem construiu, ajudou a construir a Fazenda São Pedro, foi o Luiz Rafael, o meu avô. Uhum. E não tinha salário. Não tinha salário. Não tinha salário. Ele era um negro, assim. Né? Trabalhava em troca de pouso e comida. Isso. Mas não tinha salário. Mas isso foi depois da abolição da escravatura? Ah, bem depois, bem claro. Depois, né? Mas os fazendeiros não respeitavam, não. Uh-huh. É uma longa história, sabe? O meu pai, olha, o meu pai, tá aí o Nicanor, sanfoneiro, meu irmão, que ele tem já 88 anos, mora aí no Jardim Paulista. O seu irmão, ele toca sanfona toca. Também? Toca. Gente, aí o Nicanor conta melhor pra você. Eles foram trabalhar na Fazenda São Pedro, né? Me perdoe lá os parentes do pessoal, mas aconteceu isso, é. Paciência. Era a realidade que eu estou falando. Sim, claro. Então, estava o meu pai já, não era o meu avô, o meu pai, junto com o Nicanor, o Nosor, o Zé Firino, fazendo um serviço na fazenda. Na hora do almoço, levaram a comida lá dentro do chiqueiro de porco para dar para o meu pai comer. Pera um pouquinho, dentro do chiqueiro? Do chiqueiro de porco. Pergunta se eu estou mentindo. O Nicanor é testemunha viva disso. Caramba. Isso. Aí na hora meu pai juntou a ferramenta e veio embora. Tá aí o Nicanor para testemunhar isso. Que se eu estou mentindo. Não. É isso. Aí não é muito tempo atrás, não. Imagina. Ué. Uns 80 anos no máximo, isso. Né? Isso. Aí, Fazenda São Pedro. Tem uma ponte, antes de chegar na Fazenda São Pedro, é o meu avô Luiz Rafael que fez. A ponte até hoje, lá passa o caminhão em cima. Uma ponte de pedra. De pedra. Uma pedra. Sei. Isso. Uma trava a outra. Isso.
Aonde que é isso? Na fazenda? É, para chegar na fazenda São Pedro. Tem uma ponte de pedra lá. É o meu avô que fez. Caramba. O Luiz Rafael. Os antigos aí conheceram ele. Olha só. E... os viadutos tudo caindo de cimento e a ponte de pedra lá. É, então. Tá vendo? Caramba. Ô Kardec, nós... tem tanta coisa pra gente conversar, né? Mas tem muita coisa. Eu lembrei de falar da escola, né? Como que foi? Você foi pra escola? Eu fui pra escola, sim. Eu fiz o primário e fui até o ginásio, entendeu? Você fez aqui no centro da cidade mesmo? Isso. A primeira escola que eu fui, até... nossa, quero mandar um beijo, um abraço para os familiares da professora Olga. Professora Olga, esposa do professor Custódio da faculdade de Direito aí, né? Que é Direito, é. Isso, então. Por quê? Nossa, por isso que temos que tratar bem a criança. Eu tinha quantos anos? 9 anos? Porque ela me segurou pela mãozinha, junto com outras crianças do banhado, e levou a gente para assistir uma peça de teatro no Cine Real, ali do lado da igreja do Padre João. Olha que coisa linda. Foi a primeira peça de teatro. Foi a professora Olga que me levou lá. Ai, que lindo. Eu lembro disso como se fosse agora. E ela ensinou uma musiquinha para nós que falava assim: palminhas, palminhas, devemos bater. Depois as mãozinhas para trás esconder. Até hoje eu lembro disso. Nunca esqueci isso. Por isso que a gente tem que respeitar as crianças, né? Fazer tudo de bom. Puxa. Um beijo para o familiar da professora Olga, onde ela estiver. Que lindo. Kardec, fiquei emocionado agora. Isso. Quem que faz isso? Kardec, como que era essa peça? Você lembra o que que passava? O Homem Mau. A peça era O Homem Mau. Eu lembro. E como que é? Eu não sei se porque na época tinha o galã da televisão. A gente não tinha televisão, mas eu ia na cidade, a televisão preto e branco, passava o Zorro. Você via nas janelas abertas dos outros assim, não? É, passava ali na Rua 15, como é que chamava aquela... tem o restaurante Santa Helena e tinha uma loja do lado. E tinha televisão, ali a gente via. Ah, ficava ligado à televisão lá. É, sim, pra vender, na vitrine, né? Da loja. E a gente via. Eu ia na casa do Nicanor, no Jardim Paulista, e ele já tinha televisão preto e branco. E tinha o Homem Mau, que era o Sargento Garcia, o Zorro. Eu não sei se essa peça de teatro estava baseado nisso. Então a peça chamava O Homem Mau. E a música era assim: eu vou contar uma história, a história de um rapaz que tinha muita fama, a fama de ser mal. Homem mal morreu. Seu nome era Ademir. É isso. É essa aí. A música era essa da peça. Mas um dia, porém, homem mal morreu. Ninguém tinha visto ainda. É isso aí. Não era do Roberto Carlos que cantava isso? Não sei. Roberto Carlos. Então era essa música. Ai, que tocava na peça. O Homem Mau. Ai, que legal. Era. Olha que grande. Aí eu me lembro, por isso que os atores, os artistas, tem que dar como... né? Muita atenção às crianças mesmo. Eu lembro que eu estava assim nas primeiras cadeiras, aí uma da atriz, a gente com vergonha e tudo, ela sentou bem ali no palco, ela sentou assim, pôs a mão na cintura assim, e falou assim para nós: não tenha medo não, a gente não morde, viu? Aí ela falou assim: vocês nunca vieram ao teatro? Aí a gente fez: não. Falou: vocês vão amar o teatro. Olha que coisa linda. Eu lembro até hoje dessa moça. Kardec, vamos passar para a história da música? Vamos. Seu pai e sua mãe tocavam, cantavam? O meu pai era sanfoneiro. Seu pai era sanfoneiro? O pai tocava, do jeito dele. Ele fazia as tarefas dele aí na várzea. E ele, quando dava ali para 5 horas, assim, vinha, tomava um banho na bica aí e pegava uma sanfona. A sanfona dele veio da Guerra de 45. Era uma sanfona de São João da Barra. Tinha dois anjinhos segurando a marca, assim. Quem trouxe para ele foi o seu João Batista. Os antigos, aí lembro do seu João Batista, que foi foi para a Itália guerrear, no finalzinho já do expedicionário. Aí ele veio e trouxe essa sanfona e deu de presente para o meu pai, essa São João da Barra.
Peraí, mas e seu pai já sabia tocar ou ele... Já sabia. Ah, já sabia. É, o pai já veio de Santa Branca, já... Já. Uhum. Ele já veio assim. E aí, mas aí você aprendeu com o pai, aprendeu por causa do pai, como é que foi? É por causa do pai, é essa a palavra, por causa do pai. Porque ele não gostava que a gente ficasse olhando ele tocar. Porque ele falava assim, vocês são criança, vocês vão aprender errado. Vocês têm que tocar igual o Nicanor e o Zeferino. Porque o Nicanor e o Zeferino, eles estudaram um pouquinho de música. Eu esqueci o nome da professora, rapaz, na época. Aqui já tinha uma professora que dava aula particular. E o Zeferino estudou lá com eles, com ela. Com ela, não era Dona Cleide não, né? Será? Não, era um outro nome. Outro nome. Puxa, rapaz. Aí o pai não gostava que a gente ficasse olhando o jeitão dele tocar. Mas não tinha como, meu Deus. A atração aqui era ele. Sei. Entendeu? Queira ele gostava ou não, a gente tava ali olhando, ó, tava jantando aqui, olhando ele tocar sanfona, entendeu? Não tinha como. E acabou, aí tinha um vizinho nosso, o seu Nhozé Miranda, conforme eu já citei, era sanfoneiro também. Nhozé Miranda, o filho dele, o filho do Nhozé, o Zezinho Miranda, tocava lá. E a gente ficava ouvindo, olha lá, o Nhozé tá tocando. De repente, toque de sanfona aqui, por baixo da bananeira aqui, era o Nhozé. Vinha com a sanfona no peito, já tocando, para vir aqui tocar com o pai. E era assim, comum, assim. Aí vinha o seu Dito lá com uma viola, ou violão, não sei. Vinha aqui também tocar com o pai. E eles tocavam o quê, Kardec? Eles tocavam mazuquinha, aquele toque deles, assim, simples. Forró assim. Também? É, o forró deles, assim, simples. Mas assim. Sertanejo não? É, menino da porteira. Tocava também. É, essa coisinha assim, que é coisa muito antiga, né? E eles cantavam junto? Cantava junto. É. Tinha algum outro instrumento ou era só sanfona? Vinha ver um pandeiro. Pandeiro. É, ou a própria colher batendo assim. Uhum. É coisa bem simples, entendeu? Tinha o seu Dito, esqueci o nome dele, seu Dito Nunes, ou seu Dito Branco, que morava lá no cantinho do banhado. Daqui a gente escutava. Deixa eu só raiar com o cachorro aqui. É. Ah, mas acho que ele já entendeu, né? É, né? Já. É, o seu Dito lá tocava sanfona, daqui a gente ouvia também ele tocando lá. Então era assim, tocava lá, tocava aqui. Até um dia meu pai fez uma pergunta para mim, eu me lembro como se fosse agora. Eu estava deitado, era uma noite assim de junho, frio. O pai falou assim, Ayrton, eu vou fazer uma pergunta para você. Se você descobrir... Eu dou uma sanfona de presente para você. Eu lembro como se fosse agora. É, os aviões passam aqui, faz barulho, né? É, eles passam baixinho por causa do porto, do aeroporto. Aí o pai falou assim, o que que é o V da sanfona? Foi a pergunta que o pai... Isso, um V. Aí o outro irmão meu já se intrometeu. Ah, o V é a marca da sanfona. Ah, o V, o outro irmão, né, não sei o quê. Falou, não, nada disso. E eu não fiz para vocês a pergunta. Foi pro Ayrton, o mais interessado de sanfona. E parece que por Deus, rapaz. Sabe o que eu falei para ele? Falei, pai, o V da sanfona, se eu pegar aqui um carvão gigante e fazer um risco daqui na casa do Nhozé Miranda e de lá eu levo o carvão lá na casa do seu Dito Branco, dá uma letra V. É o V da sanfona. O pai ficou quieto. O pai ficou quieto, sim. Eu falei, acertei, pai? Ele falou, acertou. Caramba! E dá mesmo a letra V. O vizinho lá no canto do banhado. O outro no fundo aqui da minha chácara. Vindo na nossa casa aqui é um V. Meu Deus! Mas era isso que ele estava pensando? Acho que não sei. Ele achou sua resposta tão interessante que ele falou, não. Aí só Deus sabe agora, né? Você não sabe, né? É, Fadeu sabe. Sei que ele me deu a sanfona. É. Ele me deu. O pai era de palavra. Aquela que veio da Itália? Não, ele deu uma outra pra uma mim. Uma outra. É. Você lembra do Fun Rural que tinha aqui? Fun Rural, sei. Isso. O Fun Rural era aqui na Rua Maitá. E ele já sabia que tinha uma sanfona ali pra vender. Com a Dona Carmen, uma senhora que trabalhava no Fun Rural. Aí ele foi lá e comprou a sanfona da Dona Carmen. E aí eu fui para aula, quando eu cheguei da aula, tinha uma sanfona aqui, da marca Paulo Soprano. Então, mas o seu interesse, desde sempre, você, tá, você era, queria tocar aprender, sanfona. Você queria tocar. É, porque o meu sonho, a gente ligava o rádio, eu não sei se você lembra, Chico, aqui o rádio era assim, você punha um bambu alto
E arame, literalmente, arame. Amarrava lá na ponta da taquara e levava lá no rádio, dentro de casa. Aí e punha, acho que era 8 pilhas ou 6 pilhas, aquela Rayovac grandona. Sim. Aí tocava o rádio. E a gente ouvia o meu irmão tocando na rádio. Rádio aqui, na Rádio Tupi, lá de São Paulo. Aí a gente escutava e eu queria ser igual ao Nicanor. Eu queria ser igual ao Marizan. A gente escutava rádio. Eu queria ser igual a eles. O Nicanor vinha aqui de terno, gravatinha, borboletinha. Artista. Artista, você queria ser artista. Eu queria também. É. Pô, ficar de pé no chão aqui, cuidando de cabrito. Aí acabou que eu fui entrando nisso assim, de sola, porque não tinha um professor. O pai não queria nem que eu olhasse para ele, porque ele tocava errado e a gente era moço, podia aprender errado. Mas não tinha como, gente. Aí eu vendo o Zezinho Miranda tocar, o Zezinho já tocava melhor do que eu já. O Zezinho fazia acorde menor. E o que eu digo hoje aqui, sem sombra de dúvida, eu aprendi a fazer o acorde Mi menor com o Zezinho Miranda. Olhando. É, porque ele falou, isso aqui é Mi menor. Por que que tinha que ser o Mi menor? Porque a gente queria aprender a tocar o Coração de Luto, a música do Teixeirinha. Tá. Aí ele falou, faz Mi menor que já vai dar um comecinho do Coração de Luto. Aí começou assim. Aí foi indo, aí muita água rolou. Que legal. Ô, Kadek, você esqueceu naturalmente de contar uma parte? Ah, tá. Como que você aprendeu a partitura? A partitura, isso é sagrado. Eu colhi alface aqui, a minha mãe plantava, tinha uma roça aqui. Sabe aquele alface crespa? Sei. Então, e tinha uma mulher ali na rua do cemitério, ela adorava o alface crespa. E minha mãe sempre vendia, assim, na cesta. E nesse dia a minha mãe não pôde, que a mãe estava ocupada aqui, e eu peguei a cesta da alface e fui levar lá para essa cliente da minha mãe, vamos dizer assim. Só que quando eu fui, eu encontrei com aquele professor de acordeão, o Braguinha, ele morava aqui. Aí, não é o Braguinha guitarrista não, o grande amigo meu, o Braguinha sanfoneiro. É. E o Braguinha estava indo na Traviata Instrumentos Musicais. A Traviata era novidade aqui na cidade. A Traviata chegou ali na rua do Cine para Todos. Ali é Coronel Monteiro? Do Cine para Todos, acho que é. É, eu acho que é Coronel Monteiro. A Traviata era ali. E eu não conhecia a Traviata, nem sabia o que era isso. Aí eu com a cesta de alface, eu ia indo na rua do cemitério. Aí o Braga falou, onde você vai indo? Eu falei, não, vou vender alface lá. Ele ainda falou, ah, rapaz, para de vender alface, rapaz. Vem tocar cordeão aqui. Eu falei, aqui? É, aqui é a Traviata. Aqui ensina música, tem aula de órgão, aula de acordeão, eu que dou aula aqui. Eu falei, ó, eu vou entregar o alface e eu venho conversar com você. E assim eu fiz. Aí fiquei conhecendo o seu Mauro, o dono, o proprietário da Traviata. Ele veio de Santo André, São Paulo. Aí o Mauro falou, não, vem estudar aqui, você não paga nada, o Braga dá aula para você. Aí comecei a estudar o órgão eletrônico, aquele órgão de pedaleira. Já era eletrônico. Já era o órgão eletrônico. Isso aí já é bem pra cá. Já. Eu já era. Você tinha quantos anos? Ah, eu tinha 20 e poucos anos já. 20 e poucos anos. Ah, é. Mas morava aqui ainda. Ah, no Baiado. Eu plantava aqui. Aí eu comecei a ter o primeiro contato com a partitura. O Braga falou, ó, isso aqui é uma partitura. Ah, é. Aí comecei a ter aquilo ali. Aí o Braga ensinou a ler música. Aí veio um seminário. É, quem que dava o seminário era uma professora de São Carlos, dava aula para o Braga. Sim. É, uma maestrina, assim. Aí eu aproveitava essas aulas também. Aí o seu Mauro colocou eu para já dar aula para criança na Traviata. Sim. Ó, isso aqui legal. É o dó no órgão, isso aqui é o ré, eu já comecei assim. Aí, assunto puxa assunto, eu tive uma notícia que na escola, no Seminário dos Padres, lá que vai, ali, né? E na subida que vai para o Jardim das Indústrias, ali era tudo terra, ali tinha aula de música. Quem dava aula ali era o Moisés Bolacha, né? Saudoso, querido Moisés Bolacha, eu tiro o chapéu, devo muito a esse querido professor. Cheguei lá, eu vi um cara esquisitão, com um trompete, né? E soprava e falava, isso aqui é o dó, e soprava. Esse aqui é o ré, o nome da nota é semibreve. Aí ele escrevia lá uma bola lá na lousa. Aí ele olhou para mim e falou, e você? Eu estava na porta. Eu fiquei com medo de entrar, estava cheio o salão de gente.
Aí ele falou, o que que você toca? Eu falei, não, eu não toco. Ele falou, você toca sim. Até hoje eu lembro. O Moisés tinha uma visão aguçada. Falou, você toca sim, eu sei que você toca alguma coisa. Entra aqui, a sua cadeira é essa aqui. Até hoje eu lembro disso. Mas você tinha ido lá só apoiar? Não, eu fui porque tinha aula de música e eu queria estudar música. Ah. Estudar música, ver a partitura. Ah. Aí era o Moisés que estava dando aula. Aí eu fiquei conhecendo. Eu tinha vergonha, porque na época, se você falasse que tocava sanfona, você era caipira, você era jacu. Tá. Porque era a época das guitarras elétricas. Uhum. Tá, e sanfona era... Nossa, era jacu, é mesmo, caipira. Né? Sanfona era para Tonico Tinoco, né? O Luiz Gonzaga, com a mula preta dele, aquela coisa. Aí eu comecei a ver lá, isso aí é o dó. Pô, mas então é isso aí que eu toco lá, na Traviata com o Braga. Ah, eu já tocava mais ou menos o Assum Preto, né? Aí o Moisés começou a fazer uma escala menor, no ouvido que eu pensei, nossa, igual o Assum Preto que eu faço lá em casa. Aí eu vim de lá, naquela noite, sabe, Chico? Eu fico até emocionado. Eu cheguei de lá, rapaz, com um papel assim, escrito as notas, as cinco linhas. Quando eu cheguei aqui em casa, eu olhei na parede da minha casa, tinha assim as taquaras, né, porque era casa de pau-pique, com o decorrer dos anos, cai o barro, fica aquela taquara. E eu comecei a analisar aí cinco taquaras, cinco linhas. É a pauta, como o professor falou. Aí eu peguei um carvão, aqui tinha muito fogão de lenha, e eu sujei a parede, né? Fiz assim aquele cravo de sol nas taquaras. Eu sozinho, minha mãe estava dormindo, já era as 10 da noite, que é a hora que eu vim de lá da escola. E escrevi a bola ali, né, que o Moisés falou, isso aqui é o dó. Isso aqui é o ré, tudo de carvão. Filho. Aí escrevi. Aí fui dormir. No outro dia minha mãe falou, o Luiz, o Ayrton tá fazendo um negócio estranho aqui, não sei o que é isso. Aí o pai olhou e falou, não, isso aí, eu acho que ele foi a alguma escola de música. Eu já sabia. Isso aí não é nada, não. É estranho não, né? É, entendeu? Aí era o primeiro contato que eu tive com a partitura, assim. Isso. Que legal. Aí depois muita água rolou. Através da Traviata, eu conheci o professor Mauro Cabral. Aí eu fui estudar teoria musical com o professor Mauro Cabral, ali na subida do Jardim Paulista, no Hotel Plaza, ali do lado. Ali. Aí o professor Mauro Cabral ensinou muitos segredos da música para mim. Aí eu fui estudar depois com o professor Miguel Moreira, lá na Vila Maria, na Rua Minas Gerais. Aprendi muito com o professor Miguel. E você sempre ficou no acordeon? Eu sempre fiquei no acordeon, mas por motivo de eu estar na Traviata, eu conheci a professora, a grande maestrina Rita Vilaça, a pianista, concertista, e a filha dela, a Clarinha Vilaça, grande pianista, que eu aprendi muito com ela. Você também brincou no piano? Fui estudar piano lá na Vila Ema. Nossa, aí era duas partituras, né? Isso! Aí eu estudei piano popular com a Clarinha Vilaça e a professora Rita Vilaça, o professor Ayrton Vilaça, ele é violinista, o maestro. Então me ensinaram tantas coisas lindas que, nossa, não tem dinheiro que pague isso. Ô Cardeiro, nós estamos falando de música. É. Você mergulhou na música e foi, sempre trabalhou com isso ou você teve outros trabalhos? Eu já fui, eu fiz um curso na Continental. A Continental é curso de eletricidade. Aquele, sei. Não era aqueles por correspondência, não? Não, a Continental esse era mesmo. Um prédio, é esse na aqui. Cidade aqui. Sei. Aí eu fui lá estudar, eu aprendi a ligar motor trifásico, o bifásico. Uhum. Aí a minha mãe tirou do serviço. Eu fui trabalhar no antigo Peg Pag. Supermercado. Eu lembro ali na Dutra, né? Isso. Aí quando eu cheguei lá no Peg Pag, estava precisando de um ajudante eletricista. E quem era o chefe lá era o Roberto, um rapaz muito bacana. E o Roberto, né, todo moço, tem uns mais afoitos, assim, por causa de namorada, né? Outros não. Né? Outros é mais vergonhoso, né? E o Roberto era mais afoito, assim. E o Roberto pôs o uniforme em mim. E falou para mim assim, você vai lá na máquinas Campos Salles, eram os motores que comandavam o supermercado todo. Tinha 8 motores, de frente para a Dutra, sei. Esses motores. E tinha a casa de máquina, onde comandava tudo ali.
E ele falou para mim, tá vendo aquela chave vermelha lá? Se acontecer alguma coisa, você desliga aquela chave que para geral, tá? Então você vai lubrificar essas bobinas, essas coisas. Não mexe ali porque é alta tensão. Eu falei, tá bom. Aí eu peguei, eu inexperiente, eu tava com aquele avental branco, e para você lubrificar, você usa aquele pano, assim, não é pano, é estopa branca também, um monte de estopa aqui. E eu lubrificando aqui, esqueci do motor que tava do meu lado, atrás de mim aqui. Eu tava lubrificando um aqui. Aí o motor pegou a estopa e pegou o avental branco também. Nossa. E foi arrancando tudo ali, rapaz, e eu fui indo lá. Quando eu estava indo pro motor, ele tem uma grade que separa a gente e o motor. Ah. Eu fiquei na grade e ele agarrando. Aí veio na minha cabeça de rasgar tudo. Foi o que eu fiz. Rasguei o avental tudo e saí sem avental, sem camisa, nada. Só que parou tudo. Aquilo é automático, né? Você já deu um aviso lá e bloqueou tudo, né? Isso, aí parou. Não, aviso nada. Aquilo travou o motor, alguma coisa desligou. Sei. Aí escureceu tudo dentro do mercado. Aí o gerente veio e falou, o que aconteceu com você? Eu sem camisa, assustado, eu era moço de tudo. Logo no começo do serviço. Aí, cadê o Roberto? Cadê o seu chefe? Você sozinho. Eu sozinho. Aí foram procurar o Roberto, por ironia do destino, e estava lá na subsolo com uma namorada, funcionária também. É, coitado, Roberto, mas é tão bacana, tão bom. Aí deram a advertência, aquele rolo todo, puseram no lugar dele o seu Benedito. E deram a advertência para ele no mesmo, né? Forte. Uhum. Aí o seu Dito era um senhor assim, meio maluco, eletricista. Ele já foi total maluco. É, o seu Dito chegava lá, pegava nos dois fios assim, e falava para mim, faz isso, ó, tem que pegar sem medo. Nossa. Não, como é que eu ia pegar nos dois fios, meu Deus? E ele pegava. Aí eu contei isso pra minha mãe, ela falou, olha, melhor você sair. E eu ainda, pra completar o mês, foi o meu erro. Eu fiquei ainda lá mais uns 20 dias. Sabe as bancas de verdura, assim? Sim. Não tem aquelas, lá em cima não tem a calha? Tá. Antigamente tinha aquela calha, aquelas lâmpadas fluorescentes. Tinha o start. Isso, Hoje mudou tudo, reator. O seu Dito fala, vai lá em cima e limpa o start daquelas lâmpadas para mim, eu vou deixar a escada para você. Eu subi na escada, aquela gigante escada. Olha a cabeça do seu Dito. E eu, com a caixa de ferramenta aqui, e eu subi lá para passar, para tirar aquela telha de aranha, limpar. Sem equipamento de proteção? Mas imagina, não. Chico. Existia. Foi o meu erro. Quando eu estava lá em cima, eu olhei assim para baixo, assim, ó. Nossa senhora, quando eu olhei para baixo, a minha perna fez isso. Se eu fiz isso, a escada fez isso. Aí eu caí com a caixa de ferramenta. No meio do supermercado. Caí em cima da banca de alface. Nossa senhora. Poxa vida, rapaz. Nossa senhora, rapaz. Pronto, rapaz. Machucou. Ah, é, machucou meu lado aqui, né? Eu me lembro que eu solei esse ossinho aqui. Aí o gerente veio e dispensou o seu Dito. Dispensou seu Dito. Dispensou. Aí eu cheguei, contei o fato aqui, minha mãe tirou do meu agora, serviço. Vem, não vai nem cumprir os dias dele. Ah, não. Mas antes disso, teve um outro fato, que aí o Roberto já estava para voltar, sabe? Mas foi por ordem do seu Dito, entendeu? Mandaram eu limpar os banheiros, trocar lâmpada, tudo. Só que os banheiros no supermercado não tinha. Sabe quando... Ah, não tinha teto, assim? Não tem teto. Tá. Você entra aqui e em cima não tem teto, ué. Mas ninguém falou nada pra mim, eu inocente. Eu pus a escadinha e fui trocar a lâmpada dos banheiros das mulheres. A mulher tava usando o banheiro, rapaz. Nossa, mas ela ficou brava. Mas ninguém me avisou, ninguém falava nada. Sabe? Aí mandaram o seu Dito mesmo de vez embora. Entendeu? Foi... E eu fui embora porque a minha mãe me proibiu de ir lá. Mas e aí, a partir disso, aí você ficou só na música? Ou... Aí eu fiz um teste e entrei na Embraer, a aviação. Porque na Embraer o charme era o Chavante. Uhum. Lembra o avião de guerra? O Chavante, isso, o jato, né? O jato. É. Aí eu entrei lá, passei no teste, eu fiz um cursinho lá, vários alunos da minha idade, para
Eu tenho o diplominha até hoje comigo. O meu professor era o professor Agostinho, que se ele tiver um grande abraço, professor Agostinho, devo muita obrigação, aprendi muito lá na aviação, na Embraer. E a gente entrou a trabalhar de ajudante de eletricista de avião. Então, qual era o meu trabalho? É arrumar a cabragem, é lubrificar o freio do chavante. Era assim o trabalho. Só que, né, eu peço perdão, eu era infeliz. Na minha cabeça, tinha música. Aí um dia eu cheguei pro meu chefe, o Regis, né, manda um abraço. Saudade, Regis. Né, peço perdão também. Eu cheguei e falei, eu quero ir embora. Eu não quero mais trabalhar aqui. Já fazia um ano e meio já. Aí o Chico, o Regis falou, imagina, você vai ter uma carreira promissora aqui na Embraer. Eu falei, Regis, eu não quero. Eu gosto da música, eu gosto de tocar, cantar com meus colegas. Chega sábado, domingo, eu quero ir na rádio tocar. Eu já tocava na rádio. Aí eu tenho que estar aqui trabalhando. Ele falou, não, você não vai embora, eu não vou te deixar embora. Aí ele falou isso, era uma, sei lá, uma sexta-feira. Eu me lembro que numa terça-feira, às 14h30, eu não esqueço isso, porque era a hora do café, a gente ia lá, todo mundo ia tomar café, eu peguei a caixa de ferramentas, peguei o meu uniforme, fiz um travesseiro e deitei debaixo do relógio de ponto. Aí todo mundo que passava ali olhava e falava, quem que é aquele funcionário? A turma falava, saia daí, rapaz, eu vou mandar você embora. Mas era tudo que eu queria ir embora. Quando dali passou um dos golinhas vermelhas, supervisor, ali mesmo ele falou, ou você vai para a área ou você vai embora. Eu falei, eu quero ir embora, moço. Aí mandaram eu para o departamento pessoal. Aí eu saí de lá nessa terça-feira que eu falei. Na quinta-feira, eu estava com o sorriso aqui na orelha, tocando sanfona na Rádio Aparecida, às 16h30. E não me arrependo até hoje, com todo o respeito. E aí você passou sua vida... Aí mexer com música. Dando aula, aí por isso que eu estudei a música, isso. Aí fui dar aula. Foi dar aula. É, porque eu já tinha um pé atrás, assim... Se eu não estudar, eu vou ficar tocando em barzinho, com todo respeito, tocando, isso aí eu não vou conseguir sobreviver. Eu preciso estudar, entender a essência do que eu estou fazendo, para ensinar as crianças lá do banhado, ensinar as crianças, né, a comunidade, enfim. Aí eu vou conseguir sobreviver, e é no qual eu sobrevivo até hoje. Graças a Deus, agradeço abaixo de Deus a todos os professores que tiveram paciência comigo, porque eu sempre fui duro de aprender as coisas. Ô Kardec, é o seguinte, você sempre morou aqui, você está com 61, vai fazer 62, 62, né? Agora, em janeiro. Em junho. Em junho, é. Sabe por que fala janeiro? Porque 9 de fevereiro foi quando eu nasci, lá. Lá onde? Aqui, 9 de fevereiro. Mas o documento foi feito em 23 de junho. Então você não nasceu no dia 23 de junho? É, eu sou 9 de fevereiro. Ah, mas eu não sabia. Mas então. É 23 de junho... Que está registrado. Que registrou. Antigamente, passava... Passava mesmo com o pai. E geralmente... trabalho, juntava vezes dois filhos. Isso, e geralmente os pais, Chico, registravam na cidade de origem deles. Ah, era assim antigamente. Tá, por isso que demorou para registrar. Isso, até quem citou isso aí, eu não sabia, era o Dr. Henrique Ferro, nosso querido Dr. Henrique Ferro. Advogado. Legal. Então, Kardec, tem três coisas. Eu queria dar uma olhada aqui em volta para ver se a gente consegue ver a paisagem, né? A gente vê umas coisinhas aqui, sim. É, e você falou da mina d'água que ainda tem ali. Tem a mina d'água. Vocês usam aquela mina d'água hoje? Usa a mina. A gente não abusa muito, quer ver? Pode ter uma galinha morta lá e daí. Mas usa para lavar uma roupa, coisa. Ah, mas para tomar não. Não, tomar tem torneira. Hoje tem Sabesp. Hoje tem Sabesp aqui. Mas antigamente não tinha nada. Tá certo. É. E então, você morou a vida inteira aqui. É. Hoje nós estamos passando numa situação aqui na cidade de São José dos Campos, né? Sim. Que não sei quanto tempo faz, que eu queria que você contasse um pouco, que existe um movimento para vocês saírem daqui. Ah, é. Como é que você sente isso? Como é que você está vivenciando isso? Ah, tendo vivido a vida inteira aqui. Pois é, Chico. Eu,
igual estou conversando aqui com você, eu estou vendo meu pai, estou vendo minha mãe, estou vendo meus 9 irmãos aqui, estou vendo aquelas brincadeiras nossas, meu padrinho chegando, estou vendo tudo isso, né? Então a gente fica triste, a gente fica chateado por saber que o poder imobiliário, né, essa coisa, ele pisa por cima de tudo isso, ele não quer saber da história, não quer saber, né, da essência da pessoa, não quer saber quem é você, né? A tendência aqui, eu me considero um analfabeto, mas eu até sei, o que, que eles querem fazer aqui? Construir edifícios, shopping center. Aqui é claro, área de preservação. É o que dizem, Chico. É o que dizem, vai acreditar, com todo respeito aos bons políticos, com todo respeito aos bons partidos políticos, com todo respeito, mas tem os maus por meio. Você acha que esses maus políticos, esses maus empresários, vão respeitar o meio ambiente? Vão respeitar o que reza aí no documento? Amanhã muda a lei orgânica do município, pronto, a gente não existe, acabou. Mas, e você, então, o que, que a gente pode fazer aqui? Você gostaria de deixar uma mensagem, você gostaria de deixar um pedido? Gostaria sim. Então. Eu gostaria que as autoridades de minha cidade, a cidade no qual sempre nós contribuímos e a gente contribui, eu amo a minha cidade, Chico. Eu vou morrer aqui em São José dos Campos, eu falo de coração. Gostaria que essas autoridades tivessem um carinho maior com nós, olhassem nós aqui do moradores do Banhado com outro olhar, tá? Um olhar humano, um olhar, vamos dizer assim, fraterno mesmo, entendeu? Porque até hoje a gente não está tendo esse respeito, esse carinho, não. Tá? Eu tenho documento comigo que deram assim 90 dias para sair daqui. Saída involuntária. Quando você viu isso? Isso aí não existe, pô. Por favor, tenha compaixão de nós. Por favor. Legal. Ô Kardec, nós falamos do seu trabalho com a música, né? E eu quero pedir agora que você toque alguma coisa que seja... Ah, toco, sim. Que você acha apropriado aqui, que caiba, que você esteja sentindo. Ah, que bom. Eu posso pegar a sanfona? Por favor, pegar a sanfona aqui. É essa aí que você vai levar para dar aula daqui a pouco. É, eu levo lá Eugênio de Mello, porque lá tem bastante sanfoneiros, lá, né? O povo tá querendo aprender sanfona hoje? Ah, hoje é dia. Não, mas hoje eu tô falando, hoje em dia. Ah, é. Já tem uma meninada querendo aprender? Tem. Ou é só os velhos? Não, tem uma garotada aí. Garotada. Né? Tem. E vai velho pro meio também. Mistura tudo. Mistura. Tem aqueles que vão lá só pra matar o tempo, ele sai de lá feliz. Uhum. Né? Sai da rotina diária da sua casa. E como é que é ter assim aluno de todas as idades? Porque eles aprendem diferente, aprendem, né? Aprendem diferente. Você tem que dar tratamento para cada um? Tem que dar, sim. Então é aí que está a essência, Chico. Porque tem professor e tem professor. Ah, né? Tem gente que estuda, mas ele não sabe dar uma aula. Ele toca muito bem, mas para ele. Uhum. Se pôr duas pessoas aqui, ele já não sabe controlar. Entendeu? E graças a Deus, né, eu agradeço muito a Deus, a gente tem esse dom, Chico, sabe, de contornar as coisas e ter o próprio método da gente. Eu sei onde está aquele problema do seu dito e da mocinha ali, e todo mundo sai com um sorriso aqui, uhum. Né? É assim. Que legal. O que você quer que eu toque, Chico? Não, eu quero que você toque aquilo que o seu coração está pedindo. Tá, eu vou tocar uma... Não é bem uma música, é um som que eu tenho na cabeça até hoje, que era do tempo do meu pai ainda. Ele era simprão, então ele tocava assim, ó. Thank you.
pai tocava assim. Ah, que lindo! Era o jeitão dele. E esse que era o errado, porque ele não queria que você tocasse? É, não queria que eu... Mas o errado tá tão bonito, gente. Eu fiquei pois até emocionado. É, Chico. Aqui, tão bonito. E, mas não, pra ele tava errado. É, o jeitão, até o jeitão de puxar o fole, eu tentei... Imitar, era alguma coisa do manuseio. O jeitão dele. Não é na música. Então. Não, é o jeitão dele. Assim. Esse som aqui era dele. Até hoje eu tenho esse som na cabeça. Né? Sempre assim. Esses três acordes. Perfeita sua, sua escolha, viu? É, mas... Eu vi o seu pai aqui agora. Pois é, Chico. Saudade, viu? Dá saudade. Meu Deus. Quer tocar mais alguma coisa? Você tem alguma composição sua? Tem assim que eu faço pros netos brincar, Chico. Não é uma música, é uma brincadeira. Mas... Entendeu? É sua, né? É, dou pros netos irem brincar. Com cada bica d'água, aí às vezes eles vão lá brincar. Eu não sou cantor, sabe, gente? Sim. É, então eu vou... Ah, você vai cantar? Eu vou tentar cantar, tá bom. Só pra mostrar a letra pra você. Tá bom. Entendeu? É. O sapo foi na bica lavar sua mãozinha. O sapo já sabia que a água era limpinha. E veio uma sapinha na bica se banhar. O sapo gostou dela, agora vão casar. Um, dois, três, o sapo virou freguês. Um, dois, três, o sapo virou freguês. O sapo está pulando de tanta alegria. Todas as manhãs ele vai lá na biquinha com seu terninho novo, tudo muito arrumadinho. Tira a cartola e dá um beijo na sapinha. Um, dois, três, o sapo virou freguês. Um, dois, três, o sapo virou freguês. O sapo convidou o gambá como padrinho. Falou com a raposa que será sua madrinha. O dia da festa já foi tudo arrumado. Será lá na biquinha, bem no meio do banhado. Um, dois, três, o sapo virou freguês. Um, dois, três, o sapo virou freguês. É pras crianças isso aí. Que delícia, cadê? Nossa, muito joia. Imagina se ele fosse cantor, hein? Ah, meu Deus, eu não sei cantar. Ah, mas tá. Você até diminuiu a altura da sanfona aí para a sua voz. É, então, né? Tá legal. Cada uma, né, Chico? E aí eu fiz uma outra também, não sei se eu consigo mostrar para você. Deixa eu ver aqui. Essa aqui é assim, ó. Tudo para criançada também. Sabe por quê, Chico? O Rio Paraíba está sujo, o pessoal reclama muito, as valetas sujas, a cidade, né, joga lixo. Nossa, até o Rabib jogava lixo ali, poluiu o rio. Aí o sapo reclamou. Aí ficou assim, mas vendo assim, ó. Conheci o sapo que era feliz, cantava e tocava sanfona pra mim. Ele morava na curva do rio, lá no banhado onde canto tizio. Todas as tardes no meu jardim o sapo chegava e cantava assim: vamos despoluir o Rio Paraíba, o Rio Paraíba é nosso, o Rio Paraíba é vida. E chegava mais sapos e rampereca, até a cigarra cantava na festa. Não vi mais piracema, já faz anos. Não vi mais cará lambendo pedra. Não vi lambari fazendo festa. Vamos despoluir o Rio Paraíba. Não vi
mas o sapo não sei onde foi. Só resta a saudade, tão grande é teu valor. Uma pomba me disse que viu o sapinho na praça do sapo, dando folhetinhos. Peguei um pra ler e dizia assim: os peixinhos estão tristes e podem morrer. Cuide bem destas águas com carinho e amor, pois o rio Paraíba é do sapo cantor. E fica aí brincando, aí a gente começa a inventar coisa. Nossa, aí ficou. Que coisa mais linda. É pra criança, mas é tão educativa também. É, né? Nossa. A gente não tem estudo, sabe, Chico? A gente faz assim, pra brincar com eles. Não é coisa... Mas você não leva nas escolas, pessoal, não, você não toca isso? Ah, quando... Eles nem se conhecem, né, Chico? É, mas agora vai conhecer os professores. Ah, tá. Eu vou aprender conhece. A cantar e tocar essas músicas. Pode, isso. Ai, que maravilha. É assim... Mas criança... Ô Kardec, você gosta de sapo, você já tocou duas de sapo, né? Você tem alguma identificação com sapo aí? Porque de certo aqui ficava uma sinfonia de noite. Ficava, né? Isso a palavra, uma sinfonia. Sinfonia, eu sapo. Adoro esse barulho. E a rã-pimenta também. Rã-pimenta. É, teve uma época, Chico, que sumiu essa paiada, rapaz. Porque eles punham... Tem um nome daquele veneno que põe no mato. Roundup. Eu acho que é isso. Nossa, rapaz. Não sei se matou sapo. Sumiu. Sumiu. Olha, eu reclamava até com meus irmãos. Já faz mais de 5 anos. Agora, rapaz, está começando de novo. Ah, durou anos. Ah, durou anos. Aí, agora a rã-pimenta também está começando a falar. Uhum. Ela fala aquele jeito engraçado. Está começando de novo. Graças a Deus. Sapaiá tá voltando. Tem que voltar, porque o sapo come o pernilongo. Sim. Não é verdade? Esses mosquitos de doença. Imagina se sumiu o sapo. Por isso que tá essa doença aí na beira da cidade. É mesmo. Ué? Fácil de entender. Falar em doença aiada, você planta alguma coisa aqui hoje ainda não? Não, só em volta da casa. É só em volta da casa. Mas você tem um pé de couve. Eu tô vendo que tem uma taioba, Eu tinha a horta aqui, Chico. Tinha a horta aqui. Aí veio umas galinhas aí, comeu tudo. Mas sempre vai ter hortinha aqui. Sempre tem. Sempre tem. Aqui tem... Você tá vendo mato aí, tá vendo? É, tô vendo. Porque aí era um pomar velho aí, Chico. Ah, tá. Um pomar, mais de 60 anos o pomar. Até hoje o pé de laranja tá lá. Ah lá, o cacho de banana lá, faz parte do pomar, pé de conde, pé de limão, laranja baiana, pé de araçá, pé de jabuticaba, e tudo produzindo, limão produzindo, tem chuchu. Mas verdura e... Verdura chuchu. Aqui no momento, aqui não tem. Legal. Pé de caqui. Tem um limão ali? Limão? É, aqui, ó, ali, pé de limão ali. Ah, ali tem um limão cravo. Ali é limão e... Aqui é laranja baiana. Filho. Ah, aqui é laranja baiana? Aqui é uma laranja baiana. Ela tá pequenininha aqui agora. É meio de maio que ela vem. Que ela vem, né? Isso. Pé de limão. Tá legal. Tudo produzindo pra cima. Aqui sempre foi assim, de fruta, né? E só que a gente teve problemas também, né? Aquilo que eu já sempre falei. Aqui tem o banhado 1 e o banhado 2, né? Que é isso? Banhado 1, banhado 2. O meu banhado, Chico, é esse que você tá vendo. Sanfona. Passa um velhinho, tira o chapéu, fala boa tarde. Caixadinha nas costas. Ainda tem, gente? Assim. Ainda tem, assim. Você acha ainda argunha, tá? Agora tem esse banhado mais urbano. Que aí já é uns jovens, né? Eles já não têm muito juízo, né? Os meus filhos, me desculpem. Né? Então tem esse outro banhado aí, rapaz. Uma outra modernizado, música. Modernizado, né? Isso. Então é estranho, Chico, sabe? É. Legal. Vamos dar uma volta então aí? Vamos dar uma volta. Eu vou trocar minha bateria. É, tranquilo. E aí a gente vai dar uma voltinha. Tá bom. Aí você tá liberado. Tá bom. Entrevista linda. Foi lindo, Kardec. Eu fiquei emocionado várias vezes. Opa. Nossa. Eu queria ter conhecido suas músicas quando eu tava dando aula ainda pra cantar com os meus aluninhos, gente. É brincadeira. Eu amei. Mas é muito gostoso. É brincadeira, mas são músicas muito importantes. Ah, tá certo. Pra trabalhar com a criança. Verdade, sim. E essa enxada aqui, Kardec? Ah, quem que é? Aqui então, aqui sempre é pra tirar o barro que desce de cima? Ah, pra carpir, limpar o pé de uma planta, chegar
a terra no pé de uma planta. Ah, então, mas então você faz isso de vez em quando? Ah, mas faz. Ah, é? Aqui tem que fazer, Chico. Chegar uma terra, plantar, quando, igual falei, né? Um dia nós fizemos uma roça de milho aqui, deu milho e fizemos pamonha, curau. Aqui no terreiro mesmo? É, eu fiz curau, daqui. Aqui. Daqui? É, aqui. Que legal. Então aqui é roça, Chico. É roça. É. Eu tô vendo umas plantas ali que eu conheço que é de remédio que, e de comer, tá vendo? Você conhece essa daqui, ó? Essa uma aqui, ó. Essa da florzinha aqui, tá vendo? Ah, essa, é. Essa uma aqui. Isso, essa aí não. Você não conhece? Não, essa eu não conheço. É. Tem o quebra-pedra aqui, ah, né? Ah, sim. É. Esse é comum. Ele nasce igual mato aqui. Nasce igual mato, é. Né? Até eu falo pra criançada, cuidado na hora de carpir, mas quando vê, já... Já era. Você usa algum desses remédios ainda? Ah, não? Usa, direto. Usa? Usa, sim, como não. Falar nisso, como que é a sua saúde? Você... Ah, minha saúde, igual falei na reunião na prefeitura, lá, essa semana... Eu não conheço médico, gente. Você não conhece médico? Ah, eu não conheço, graças a Deus. Você nunca foi nem fazer check-up, nada? Eu nunca fui, gente. Uma vez, para eu não mentir para você, eu estava estudando com a Clarinha Vilaça, aí o marido dela, o Dr. Zarur, grande médico, aí ele me ofereceu um exame, assim, gratuito. Aí eu fui lá, deitei na cama lá, examinar tudo, mas tá tudo bom. Ele ofereceu um exame gratuito? É. Mas nem quando você foi trabalhando em Embraer, no PEG-PAG, não tinha que fazer a biografia, aquelas coisas? Isso, tem a radiografia, mas essas tudo... coisas, mais nada. Exame simples. É. Aqui na Igreja São Benedito, não fica esse pessoal da prefeitura fica tirando sangue ali? Pressão. É, faz um mês atrás eu fui lá. Aí a moça olhou e falou, ué, você não tem nada. Você não tem nada. Tá... Ué, graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Deus te conserve assim com essa saúde. É, graças a Deus. Olha que gostoso, gente. Então. Gente, nós estamos aqui, ó, para as pessoas saberem... Ali, 100 metros, tem a avenida, uma das principais da cidade, né? Isso. Olha aqui, olha aqui, que delícia, gente. Isso. Verdade. Essa que é a mina? É. Mas muita água, cadê? Tem mais de 100 anos, essa mina. Ela está dividida, então a gente manda água lá para baixo também, ela, a água divide lá. Mas então isso é uma parte da água? É, uma parte, a água vai para lá e vem para cá. Mas gente, é muita água, cara. Isso, a minha mãe lavava roupa aqui, lavava limpava curimbaitá aqui. É assim, aqui era o ponto de lavar roupa, as cantorias dela. Era aqui. Lavando roupa. Olha só, amor, olha isso. Aqui, nós estamos a 100 metros aqui da Avenida São José. É. Olha que beleza, gente. Como é fresquinho aqui. Ah, aqui é fresquinho. Que delícia, gente. É e esse é o bambuzeiro que a sua mãe plantou? Plantou, a mãe que plantou esse aqui. Olha o tamanho que ficou isso aí, virou tudo, as mãos virou pra lá. E... A mãe fazia artesanato? A mãe? É. Ela fazia peneira. Fazia peneira. É, fazia peneira, mas, jacá. Jacá. Isso. Vendia no mercado? Ela não? Fazia, não, ela fazia pra a galinha. Ah, baninho. Isso. Aqui tinha muita galinhada. Isso. Então acho que ela não vencia de fazer, né? Não vivia. Era assim. Mas será que ela usava essa taquara ou ela ela arrumava aquela taquara sul, taquara poca? Não, quando queria... Olha lá, aquela era lá. Daqui mesmo? É, olha lá. Aquela outra taquara. Ah, é outra. Isso, aqui lá atrás. Isso, esse é um taquara. E aquele é outro. É outro taquara. Tipo. Olha lá, isso. E aquele que a mãe usava? A mãe não? Também usava daquele. É, cerca, nós usava essa aqui. Pra fazer cerca. Fazer a parede da casa, é essa aqui, ué. Era esse aqui também. Isso, e cortava no dia certo, por causa de você não dar carocha. Isso mesmo. Você lembra qual que é o dia certo? É a lua. Eu não sei se é minguante ou é minguante, na crescente. É minguante. É minguante. É isso aí. Nos meses que cortava tudo. Nos meses que não tem R. Aí, então. E vocês faziam aquelas festas que botava mastro aqui, não? Fazia, o pai era festeiro. Festeiro. É. Até um dia eu tomei uma surra do pai, porque nós fizemos uma fogueira. Aqui era a casa, aqui. Não é essa casa aqui, não. Ah, era nesse lugar? Isso, aqui que eu nasci. Aí que era a casa. Era uma casa que ficava com a bunda pra cá. Sei. Entendeu? E a frente, a frente pra lá. E aqui ficava cabritado. Depois nós fizemos um outro ranchão aqui. Aí o pai fez uma fogueira lá. Aí veio minha tia, meu padrinho e tudo. E sabe aquele tempo que é mês de junho, mas na lua virar, chove? Sei, sei. Então, aconteceu isso. E aí como é que ia acender a fogueira? Já a chuva choveu ontem, hoje estava molhada. Estava molhada. Isso. Aí o pai pegou bambu seco, não sei o que lá, mas tinha uns pedaços de viga, rapaz, que podia pôr na casa. E eu peguei um pedaço de viga e coloquei na fogueira, rapaz. Nossa senhora. Moleque é fogo, rapaz. Eu imagino a dor dele. Ai, meu Deus do céu. Eu também tenho dó de botar certos pedaços de madeira no fogo, você né? Você vê, Chico, sabe? Legal. Ai, que tempo bom. Escuta, isso aqui é inhame, né? Aqui é? Tem,
Tem. Parece que tem uns inhame aí, uns inhame. Ah, sim, né? É nativo. Mas você come isso aí? Come, faz sopa. Faz sopa. Faz sopa de inhame. Você usa isso, então? Claro, tem inhame aqui, tem inhame lá embaixo. E a banana você come ela madura? É madura, mas a gente deixa pro tucano, que ele vem lá do parque da cidade e vem comer aqui. Vem comer aqui. Ele vem batendo bananal aqui. Sei como que jantava aqui. A mãe não fazia banana verde? Fazia doce. Vezes? Não, mas verde. Verde também. Usava para fazer mingau? Explicar fazer... pra você, Chico, como o meu pai era feirante, ele precisava da banana. Mas chegava meio de junho, julho, aquele frio... Diminuía a banana. Aí o que ele fazia? Ele fazia um buraco no chão, punha uma camada de palha, depois fogo, depois de pôr fogo, depois outra camada, punha banana, folha de banana verde, folha de banana seca. Quando era ali, pro final ali, tava amarelando já. Só que quando chegava lá da feira, o pai era o primeiro a falar, essa banana não é madurada à vontade, ela é da estufa. E ela vendo, não fica não tão venda, gostosa, né? É, essa é a honestidade dele. Tem uma diferença no claro, sabor, né? Ele falava, essa não é madurada à vontade. Mas também não é no carbureto, né, que a turma botava, que aí é pior, né? Isso, era assim. Que o pai legal. Era assim. Isso ele ensinou pra nós. Mandioca, a gente levava mandioca lá, se a pessoa reclamou, nossa, não amoleceu. E dava outro quilo de mandioca pra pessoa. Que bonito, era assim, né? Funcionava as coisas. Legal. Isso aqui tem cara de ser uma viga de peroba, né? Esse aqui? É, tem... Ah, é um rancho velho que tinha aqui. Tinha um rancho velho aqui, né? Um rancho aqui. Ou era batente de porta, alguma coisa assim. Assim. Aqui tinha um rancho, então a minha mãe vinha e ficava sentada aqui, ela já estava na cadeira de roda, aí ela ficava olhando a bica, o xodó dela era água. Ficava aqui o dia todo olhando, eu conversando com ela, e uma longa história. Mas aqui é muito bonito esse lugar. Sabe? É uma paz aqui, Chico. É uma paz. É uma paz, sabe? Eu não preciso se preocupar. Correria, sabe? Deus ajude que isso aqui vocês não vão ter que sair, viu, Kardec? Por isso que eu falo pra você. Entendeu? E, ô, Kardec, dá pra gente ter uma vista do banhado lá? Vamos? Ah, lá você não vai conseguir, porque é mato, chefe. Ah, tá muito mato ali. É mato. Só de lá de cima que eu vou ver. É, só de cima mesmo. Mas vamos lá no pomar, então. Vai deitar. Isso aqui é mexerica. Mexerica. É. Que é a mexeriquinha, né? Isso. O pé de mexerica. Esse aqui é o limão cravo. Esse é o limão cravo, é. Laranja de doce, a mãe fazia? Fazia doce, ela fazia de cidra. Aqui tinha um pé de cidra, era no pomar. Uhum. É, você conhece a cidra? Conheço, isso. A cidra, ela fazia. Qualquer casamento aqui, o povo vinha aqui, Chico. Pedia doce. Vinha pedir fruta para fazer doce. Ah, eles pediam a fruta. A fruta. Não é o doce. Não, mamão era comum vir pedir aqui. Aham, uhum. Mamão verde. O mamão verde. Um dia a irmã da Francisca que casou, ela veio buscar mamão. Só que o mamão tinha verde, tinha maduro. Aí o mamão caiu na cabeça dela. Nossa senhora. É. O mamão veio, nossa, caiu no rosto dela. Então os casamentos quando tinha era com doce caseiro. É doce caseiro. Não é essas coisas que tem hoje em dia. Tudo doce caseiro. Doce banana, doce de goiaba. A goiaba caía, a gente aproveitava para fazer doce. Abóbora, doce de abóbora. Abóbora. Ah, agora, foi no ano passado, minha filha viu aqui, tava forrado de abóbora. Eu peguei uma abóbora aqui, mas eu não uso, assim. Nossa. Aí não sei quem levou para fazer doce. É assim. Aqui tudo que planta, com certeza dá. A terra é boa, né? A terra abençoada. É abençoada. Entendeu? Abençoada. Aqui se falar que o cara passa fome, porque ele é preguiçoso. Aqui dá. Dá. Aqui dá. E você não lembra do pai usar adubo, nada? Nunca. Só esterco. O esterco aqui, porque tinha cabritado, usava o esterco de cabra. E devia usar cinza de, às vezes, de fogão também. Punha fogo no negócio, usava. Usava também. O plantio. Você lembra dele queimar para a terra, não? Não, mas ele tinha medo de queimar e passar fogo. E passar para os outros. É, não. Ele capinava tudo, fazia aquilo apodrecer. Uhum. Quando aquilo apodrecia, aí vinha o plantio ali. Legal. É. Bom, então não dá pra gente ir lá pra trás. Não, pra lá você não vai conseguir. Ah, tá. Porque tá cipó, tudo cheio de mato. Aí né? É um cipózeiro. É um cipózeiro. Isso, exato. Por que que eu não limpei isso ainda? Porque eu tenho que esperar definir essa situação do banhado. Sim, é. Porque se eu limpar aqui, Chico, com todo o respeito, aí vem maus elementos aqui. Ah, se acampar, tudo, eu não quero, espero o meu filho aqui. Uhum. Eu tô vendo uma planta ali que eu conheço, quero saber se você conhece também, cara. Sim. Dá uma chegada aqui, cara. Por favor. Você conhece essa daqui, ó?
Ah, isso aí eu sei que é um remédio. A minha tia usava muito. Ela usava? Ela usava. O pai não pedia pra você pegar isso aí também? Pedia. Eu esqueci o nome disso. Então, eu chamo ou de pariparoba ou de capeba. Aí, tá vendo? Você conhece por esse nome? Não. Era outro nome. É, eu só apanhava com meu pai e a minha tia vinha aqui buscar. A minha tia Benedita vinha buscar aqui. Eu sei que isso aí é bom para aparelho digestivo, mas eu descobri recentemente que ela é boa para muitas outras coisas. Olha também. Olha só. O que dá muito aqui é carqueja também. Carqueja, é, ele cresce para beirada, de, assim. Isso aí é comum. É comum. Legal. É. Aí pé de café. Nós tiramos o café daqui ainda. Daqui. Gente. É, isso aí é minha mãe que plantou ainda. Entendeu? Aí eu podei no ano passado um pezinho ali, já está com fruta. É assim. Ô Kardec, então eu queria agradecer você. Opa! Que. Ô amor, firma aí que eu quero dar um abraço nele. Tá filmando nós aí? Tô. Ah, é? Ô Kardec, nossa, eu. É. Que nem eu tava falando pra você, eu sempre quis te entrevistar. Eu sentia que você tinha alguma coisa importante pra compartilhar. Mas isso. Olha, foi tão maravilhoso que eu não, essa entrevista eu não vou nem que cortar. Não. É assim, é tudo na sequência. Imagina, você fala tão bem, expressa tão bem. Opa. E tudo que você falou é interessante. Bonito. Bonito. Ah, graças a Deus, eu fico feliz. E eu tenho certeza que muita gente vai aproveitar disso aí. Ai, e vai que gostar. Bom, isso mesmo. E se você se sentir de me chamar pra vir outras vezes pra isso, contar suas histórias. Nós. Né, e contar outras histórias, isso. Se quiser compartilhar, precisar da gente pra algum serviço de filmagem. Nós estamos aí, tá precisa, bom? Precisa, sim. Esse mundo, um precisa do outro. Oh, é isso mesmo. É uma comunidade, é uma corrente. Legal. Enquanto não existir isso aí, a gente não tem um mundo você melhor. Tem toda a razão. Tem que ter isso aí. Obrigado, Kardec. Toda a razão, Kardec. Deus abençoe. Você também, Kardec. Hoje eu vi meu pai, minha mãe, meus avós. Ai, que eu vi lindo. Tudo isso aí, nessa conversa nossa. Mais uma benção, gente, essa entrevista. Mais uma benção que a gente recebe. Obrigado. Graças a Deus. Ai, ai, ai. Que bonito tudo isso. Muito viu? Bom, né? E a corrente vai aumentando. Vai aumentando. A gente tem encontrado tanta gente bonita, Kardec. Não é verdade? Tanta gente. Nossa, nesse tanta momento gente difícil que está vivendo a humanidade. Nem tudo está perdido. Não está, não, não. Não, não está, não. Não está, não, tá, não. Ai, ai. Graças a Deus. Eu só agradeço a Deus. Nem peço mais nada. E é isso aí. Poxa, eu vamos agradecer, porque está tudo certo. Deus sabe meus mais. Meus netos, esse ar que eu respiro aqui. Nossa, aqui é um sossego. Nossa. Ah, aqui é sossegado. Que delícia. Sossegado. Delícia. Você deita para dormir, boa. Uma paz. Que energia boa, gente. Delícia. É. Aqui. Nem o barulho da avenida não chega aqui, né? Nada. Porque está no desnível, né? Desnível. Antigamente, quando o trem passava, só que fazia escutava. Barulho. É. O trem tá passando mais aqui? Não. Então agora ele passa lá por fora. É, agora ele tá na linha nova lá. Uhum. Ele não é mais nova, né? É. Isso. E... legal. A gente é feliz aqui. Nossa, pode entrar.